lifetime. Merci beaucoup. I love you. So this is the Oscars. Please wrap up. I'm wrapping up. I'm sorry. I'm freaking out. I really want to thank all my colleagues, all my friends. I look out here and, you know, I see my life before my eyes. My old friends, my new friends. Olá, bem-vindo à segunda edição do podcast do Sétima Arte Café. Eu vou começar de novo. Eu sou o João Tretel. Eu sou o Cadu Rosenfeld. Eu sou o Victor Lopes. E eu sou o Maurício Wada. Muito bem, nesse podcast, como não é surpresa para ninguém, né? Nós vamos falar dos filmes indicados para o Oscar desse ano, né? No caso de melhor filme, né? Quais são as surpresas, os atores, diretores, né? Como nossa equipe está super preparada, né? Nós vamos falar de alguns filmes, né? Mas antes de começar, eu quero falar alguma coisa. Vou dar uma declaração aqui, estilo MRG. Não, eu quero fazer um protesto contra pessoas que se trocam na frente de crianças. Sério? Oi? Não, deixa eu explicar. Sim. Deixa eu explicar pra vocês. É assim, é que eu faço natação, né? Tipo, eu quero ter o corpinho em forma, tudo, né? Eu faço natação. Daí, né, tipo, eu comecei assim a perceber, né, que tem muitas crianças que fazem natação também, né? E o pessoal assim se troca, sabe? Tipo, os caras mais velhos se trocam livremente na frente das crianças, sabe? Eu acho isso meio estranho, né? Daí tem um cara, tipo, que ele se troca, ele fica desfilando, sabe, no vestiário lá. Aff, e a gente é obrigado a ver o cara, cara. Não, não pirocóptero, mas... Pirocóptero? Não, claro que não, né? Não, claro que não. Só que, tipo, sei lá, meio estranho, né? Tipo, um monte de criança, assim, que faz natação também, e o cara andando, desfilando pelado, né? Não, meio mas estranho, né? Isso. Não, eu quero entender. O que é desfilar? O que ele faz? Cara, tipo, por exemplo, assim, eu vou usar eu como exemplo, tá? Por favor. Eu faço assim. Eu faço assim. Eu tô na hora de ir embora, tudo, né? O que que eu faço? Eu pego minha cueca, meus shorts, minha toalha, vou lá, me enxugo e vou dentro do banheiro, né? Daí eu vou lá, só pego minha camiseta, meu chinelo e vou embora, né? Mas aí o cara faz assim, ele vai, tipo, ele sai do chuveiro, né? Tá tomando banho, ele vai até o armário, assim, pelado, desfilando na frente de todo mundo. E né, das crianças tudo, né? E volta, sabe? Tipo, se troca, assim, sabe? Tipo, faz um desfile peladão no vestiário. Assim. Eu acho que isso tem que acabar, né? Em natação e vestiário, sabe? Tipo, o pessoal tem que ter uma certa moral, assim, não fazer essas palhaçadas, sabe? Ok. Ok. Tá, isso só foi um. Oi? Essas crianças têm quantos anos? Cara, deve ter no mínimo uns 10, 11 anos, assim. Caramba, hein? É meio estranho, cara. É estranho esses Nossa. Negócios aí. Mas... Ah, sei lá, cara. Cara mais engraçado. Mas vamos voltar então à pauta, né? Falar do... É, você viu que ninguém teve o que comentar, né? ninguém tem esse tipo de experiência, né? Cara, vocês não fizeram natação. Cara, mas não, eu já fiz natação, cara. Também. Eu já fiz e, assim... cara, sei lá, é o lance do... Como é que chama esse lugar? O quê? Caramba. Nossa, cara. O banheiro que vocês trocam tem outro nome, né? Vestiário. Vestiário, isso. É. A falta de vocabulário tá ótimo aqui. Então, mas é... Ah, cara, é meio chato, mas... Não é nem para as crianças, assim. Qualquer um fica meio assim, tá ligado? É, vestiário não é um lugar muito confortável. Não é agradável, cara. É você chega, põe a roupa rapidão e vai embora. Tipo, você não... Então,
A não ser que você seja igual aquela, a não ser que você seja igual aquela cobra lá que eu mandei a foto, cara. Aí, não vai se importar nem um pouco, tá ligado? Não, por favor. Vai assustar, né? Tipo, até, até a mãe do, dos garotinhos vão pedir seu telefone, né? O moleque chega e fala, né? Mãe, o cara tem uma cobra no meio da perna. Ai, que bosta. Vamos lá. Filmes do Oscar. É. Vamos falar do Oscar, né? O Oscar que vai acontecer agora, dia 2, né? Vai ser transmitido... Só no TNT? Pela TNT, no, na Globo, acho que não vai passar, né? Não, não vai passar. Não, não vai passar? Não vai. Não vai, por causa do carnaval. Tum, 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 tum. O melhor Oscar dos últimos anos, os caras não passam por causa do carnaval. Ah, também acho, acho que o público, assim, que assiste também não deve... Mas você não tem TNT, Vitor? Não, eu assisto pelo YouTube. Na verdade, eu nem vejo muita TV ultimamente. É, eu vou tentar assistir pelo TV online, né? Porque o canal acaba. Pelo YouTube? Vai, sim, ter no YouTube? Eles sempre transmitem live no YouTube. Vixe, só que é pesado, hein? Nem, às vezes nem consigo entrar. Mas enfim, né? É. Depende, no começo é bem difícil, mas depois... Não, mas a Globo vai fazer um resumo no outro, no dia seguinte. Ah, foda-se o resumo. Foda-se o Oscar, né, velho? Mas tudo bem. Ah, cara, esse ano eu acho que o Oscar vai ser legal, tipo, pelo menos assim, a apresentadora, assim, a Ellen, ela é meio engraçada, sabe? Eu tento ser engraçado, os convidados também vai ser engraçado, principalmente porque nós temos como um convidado do Oscar, né, que vai anunciar o Bill Murray, né? Bill Murray vai anunciar um Oscar. Isso me deixou qual Oscar, mais você sabe? Já não, sabe qual Oscar? A categoria? Então, a categoria eu não sei. Acho que tá meio... Não é saber na hora. Além que eu vi uma coisa bem maneira, é que geralmente eles apresentam canção, né? Na cerimônia. Eles vão também apresentar a trilha sonora dos filmes. Tipo, John Williams, Steven Price, eles vão também tocar as músicas na cerimônia. Vai ser um diferencial. Eu achei bem maneiro, porque... Legal. Mas eles vão fazer tipo uma nova categoria, é isso? Ou não, vão... não. Não, eles só vão aderir na cerimônia à apresentação da trilha sonora original. Ah, tá. Só tinha canção. Uhum. Ah, interessante, cara. Isso vai ser legal. Vai ser legal. Uhum. Mas então, o Oscar esse ano, né? Tô todo mundo comentando, falando que vai ser o Oscar, assim, legal, porque os filmes, né, são muito bons, assim, né? Realmente. É, bem disputado. A grande maioria. Vou falar aqui os melhores filmes, né, que tá disputando. O Trapaça, né, o Capitão Phillips, o Clube de Compras Dallas, o Gravidade, o Ela, Nebraska, Filomena, 12 Anos de Escravidão e o Lobo de Wall Street. Quantos vocês já assistiram dessa lista, assim? Falando nisso, que é uma lista grande, né? São quantos? 10 indicados? 9. 9 indicados, né? Eu assisti todos já. Assistiu todos? Já. Eu fiquei devendo o Capitão Felix e o Filomena, o final, né? Que eu desmaiei. É. Né? Quando você fica 3 dias sem dormir, às vezes você desmaia, assim. Nossa, tipo, normal. É, não. Normal. Normal. Faz igual eu, cara. Usa metanfetamina. eu tô em busca de novas coisas. Metanfetamina já não funciona mais tão bem. Nossa. Partindo pra cocaína, essas coisas assim. Já. saudável. Sim. Opa. Só. Geração saúde. Então, eu dessa lista eu só não vi o 12 Anos de Escravidão, né? Que ficou, cara, faltando. Pariu. Como assim, cara? É, cara. Nossa, pois cara, é. Acho que foi a maior surpresa do Oscar, foi 12 Anos de Escravidão. Ô, louco, surpresa? Por que surpresa? Ah, porque normalmente esse filme é tipo, ele tem bastante cara de Oscar, né? E ano passado já teve o Lincoln, assim, com um tema parecido. Mas você não conhecia o Steve McQueen? É, não, é verdade. Tem o Shame. Eu conheço o Shame dele, pra falar a verdade. Então. Né? É, então. Mas sei lá, cara, sempre esses filmes que são muito cara de Oscar me assustam, assim, sempre parece que vão ser mais arrastados, assim, mas o 12 Anos de Escravidão é puta que pariu. Não, é um sensacional. É um filme bom.
Não, mas eu tenho 16 motivos para não assistir esse filme. Não, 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 Ah, não, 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 não. não, não. Queríamos ser processados por racismo, né? Primeiro que o Steve McQueen que eu conheço é branco. Nossa, é casado com sei lá. Melhor argumento que eu já vi na vida, cara. Nossa, maravilhoso. Mas Fora. então. Aquele, esse, não, só pra complementar, esse cara, no mínimo, ele é crítico, alguma coisa assim, ou ele é só um cara louco, assim? Então, eu acho que primeiro ele tenta ser jornalista, né? Em primeiro Ah. lugar. Ixi, Ser tá longe, hein? jornalista, mas tá bem longe, né? É, só para Nossa. quem não sabe, a gente tá comentando uma lista, né, de um jornalista da Fala o Restand, nome, né? fala o no, fala o nome, fala o nome. Fala o Ah, até nome. esqueci o nome do cara. Ah, Você eu sabe faço aí? questão de ver. Faço questão de ver aqui. É, Vai lá. a gente vai colocar no post, né? No, a matéria do cara, né? Bem, tipo, legal, assim, um jornalista, né? Tô fazendo entre aspas com os dedos, né? Porque ele é bem parcial, assim, sabe? Principalmente pela vontade racial dele. Qual que é o nome dele? André Forastieri. André André Forastieri, do Forastieri. Não, mas olha R7. só, a lista é absurda, assim, é ridículo. Muito Apesar de que bom. alguns pontos que ele colocou me fizeram pensar um pouco. Mas Não é que bem ele nítido. tivesse certo, não que ele tivesse certo, Sim. porque ele não tem direito de falar sobre o filme. Ele não viu o filme. O É, cara é completamente exato. antiético. Mas É algumas coisas que ele igual. colocou eu achei interessante. Mas é igual o Spike Lee na época que lançou o Django Livre. É a mesma picuinha. Não assiste o filme e vem falar merda. É, também, É mesma muito. coisa. É muito. É, enfim, né? Não dá pra levar a Ah, mas sério. eu expliquei ele, acho que só ele pode falar sobre Ainda ele preconceito, tem uma. racismo Ainda ele. contra os negros. Não, mas é verdade, ele É. acho que só Não, ele é pode falar verdade. isso. É, o Spike Lee, sei lá, primeiro acho que ele tem que tentar fazer um filme bom, né? Tipo, faz tempo que ele não faz um filme bom pra falar alguma merda, né? Tipo, Em que porque filme? ele faz um filme bom e se auto, tipo, detona, sabe? Com umas merda que ele fala. Principalmente com o Tarantino nessa briga dos dois aí. É que eu nunca entendi o porquê, tá ligado? Não é nem briga entre os dois, é realmente Spike Lee sendo hater do Não, Tarantino. é o hater de tudo, né? Tipo, sei lá, o cara, qualquer coisa pra ele é racismo, não sei o quê. Sei lá, tipo, um trouxa, assim, sabe? Não, tipo, respeito ele como diretor. Ele fez umas coisas assim que eu gosto muito, tipo, o Faça a Coisa Certa, um Plano Brilhante. São filmes muito bons, assim, né? Mas, tipo, sabe, porra, se coloca, né? Tenta primeiro ser um bom diretor, não ficar tão criado em polêmica assim pra ser alguma coisa, sabe? Ah, tem uma raiva desses caras Ah, também, fala isso pro Lars von Trier. velho. É Ah, verdade. cara, não, que o Lars von Mas Trier então, tem um não. diferencial. Qual? Ah, tipo, o Lars von Trier, sei lá, ele faz aquelas merda dele, mas, pô, ele faz, por exemplo, os filmes. Não, claro, tipo, as coisas que ele faz, tipo, ser expulso de Cannes, fazer uma apologia ao nazismo. Fazer o Ninfomaníaca, tipo, que eu não assisti, mas pelos comentários aí principalmente o Cadu, né, que viu, falou que é um filme totalmente diferente, né? Não sei o que ele quer fazer com isso. Mas o Lars von Ruim, Trier, por é exemplo, ruim. ele tem uma obra assim interessante, sabe? Ele tem uns filmes bem interessantes, bem provocadores. Não, Não é é verdade. igual. Comparar com o Spike Lee não dá mesmo. Não dá, sabe? Não, Tipo. mas espera aí. Quantos filmes você assistiu do Spike Lee, cara? Ele tem muita coisa, velho. Não, Não dá pra julgar, assim. o Spike Lee tem bastante filme bom. Eu vou até dar um IMDb aqui, só pra não falar merda Não, depois. mas não vamos falar do Spike Lee, não. Vamos falar do Vamos falar do Oscar, né? Oscar, A gente tá vamos lá. fugindo do foco de novo. Estamos fugindo assim, Só mas. pra Vai, variar. vamos Tá, começar a percebi, vai. falar. Vamos começar a falar sobre 12 anos, então. Vamos. 12 anos? Ah, Ok. outra coisa, vamos combinar também sem dar spoiler. Ah, Ah, sim, beleza. claro. Porque, né? Mas. Tem filme que nem saiu no cinema ainda, então. É triste. Qual que não saiu no cinema? Ultrapassa? Eu acho que não saiu. Não, saiu. Trapaça já Ultrapassa já saiu. saiu. Filomena. Filomena e Filomena. o Her. Não, acho que o Filomena já saiu. Já O Her saiu. não saiu. Não saiu. O Her Já. não saiu porque eu Todos já procurei. saíram já. Todos já saíram. Não. O Todos Her, não. com Acho que não. certeza. Todos já. Não. O Her não Todos. saiu, cara. O Her não saiu. Não, já Eu saiu. procurei algum tempo atrás e não, não Não, lembro, não tipo, saiu, não. antes de Ah, ontem não tá. tinha. Achei que era só ele também. Só lá fora. Que triste.
Mas enfim. É que a gente É, não eu vendo assiste, esse não filme. baixou nada. A gente, na verdade, a gente tá nos Estados Unidos, então a gente tem essa vantagem, né, É. pessoal? A gente Então vê não tudo no baixou nada. cinema. É, tudo certinho, tudo Tudo regulado. chique no último. É. Mas então, principalmente o que vocês vão falar, eu vou ser, tipo, vou fazer o papel do cara que não viu o filme, né? Então vou perguntar assim, quem realmente não viu o filme. Mas discutem aí sobre os 12 anos. Tá, eu vou ler a sinopse. Na verdade, não é sinopse. Na verdade, o filme ele é baseado no livro do Solomon Northup, que é Isso. no filme é interpretado pelo Chiwetel Ejiofor, que ele é um homem negro livre, mora em Nova York, ele é violinista e ele acaba sendo capturado e levado para o sul. Muda o nome dele, tiram tudo que ele tem e tipo ele vira escravo por 12 anos, como diz o título. E ele passa, enfim, ele mostra os maus bocados que ele tem. Ele foi enganado lá pelos donos do circo, né? É. Aí não, o que eu achei foda, puta que pariu, foi. Não chega a ser um spoiler assim, mas só vou comentar a frase que o cara fala, né? Que ele fala, você não é um homem livre, você é apenas um escravo fugido da Geórgia, alguma coisa assim, né? Sim, Nossa, aquela puta cena que dá um desespero demais. E o foda é que assim, vai, a maioria das pessoas que foram assistir esse filme, pelo menos eu esperava que fosse um filme mais parado, cara. Bem mais parado. O É que ele é filme um foi. filme bem. Puta que pariu, foi É que ele é um sensacional. filme Ah, cara, eu bem. esperava que ele ia ser parado por ser um filme do McQueen, Do assim, McQueen, porque sim, é. quem viu os outros filmes dele tá ligado, né? Tipo, o Hunger tem um diálogo de 15 minutos sem nenhum corte. Nossa. Tem isso e tem uma outra cena também que o cara limpando a água de um corredor durante meia hora. E o Ele só Shame. fez Hã? dois longas só, né? O É, o Steve Steve McQueen. só dois longas. E o Shame também, né? Tem uns planos gigantes lá também, assim. E agora, no 12 anos também tem um plano que entrega que o filme é do McQueen, que a gente não pode falar aqui, mas que é Sim, sensacional, cara. é muito É bom. assim, incomoda num nível que, meu, é impossível você não ficar tocado, sabe? É, Impossível. o filme foi feito para incomodar mesmo. Eu acho que isso é bem relevante para ele estar nessa lista dos indicados, porque putz, não é aquele filme, é um filme assim que ele pega, ele mostra as torturas e não fica, não é ele não descreve, ele mostra, e isso que é o que mais deixa impactado no final, assim, principalmente no final. Mas Agora enfim. tem uma coisa pra mim que quebra muito, que dá uma caída no filme, que é a trilha do Hans Zimmer, cara. Eu também acho. Eu, é. Nossa, cara. O Eu, filme eu não tô. precisava de trilha, cara. Não Não, precisava de é. trilha O, nenhuma. não, não, não só a Até trilha, pra falar a porque. verdade. Toda a engenharia de som foi meio caída. Porque tinha alguns sons, por exemplo, numa cena que ele tá pisando na lama, assim, que cara, realmente você vê que aquilo não parece nem profissional, não parece nem filme de Oscar, de verdade, assim. É descompassado, é esquisito, É Estranho, meio estranho. é estranho, é. Não é só. O que me incomodou também na trilha é que tinha muitos momentos que eu achava que ia tocar a música do Origem. Nossa, cara. Não, mas o Saca? problema do Hans Zimmer, cara, Não. é que ele tá reciclando, cara. Ele tá reciclando os É, isso é um. trabalhos dele, cara. Mas, Faz putz. tempo isso. Pô, Tá mas ligado? recicla. Faz um bom É o tempo que me... ele não. São as mesmas notas, cara, que ele usou no Pô, Origem. mas reciclar a Origem dos 12 anos de escravidão é meio porquice, né? Porque não tem Mas nada a ele tá ver. fazendo isso, cara. Ele tá fazendo isso. Ele tá reciclando o próprio trabalho dele, cara. Putz, tanto que ele nem foi E. indicado, foi? Não. Não, então. Não dá nem Não pra. foi. Ah, mas é também, cara. Ah, putz, mas enfim, né? Mas, tirando isso, filme muito bom. O filme tem que ser. O filme é bom. Agora vamos usar um ponto que aquele cara lá colocou naquela lista ridícula dele, mas que eu quero falar aqui, que é o lance que ele falou de um filme que retrata algo muito negativo de uma forma muito bonita, tá ligado? O que vocês acham disso? Eu acho isso genial. Eu não vejo. Eu acho isso muito bom. Mas mais ou menos, bom e ruim, pode ser bom, depende do seu ponto de vista, na verdade. O que eu acho bom é que ele tornou aquela história totalmente muito pesada em um filme assistível, sem Você excluir. acha isso bom? Você acha isso bom? Tô perguntando, não Não, tô sim. questionando. Então, Você acha bom? é isso que eu
Que é o que eu digo que depende realmente do seu ponto de vista, saca? Porque você pode ver como ele, que ele falou, que ainda assim que é um filme... Que ainda continua sendo um filme pesado. Mas ainda é um filme que você de certa maneira, você consegue... Você não consegue... Se você não restringe tanto o público, saca? Ah, sim. Isso é bom pra um filme fazer dinheiro. Você não restringe... Você conseguir colocar violência e ainda assim não restringir tanto seu público. Não, exatamente, cara. Pode... Assim, o filme é comercial. Isso é nítido, assim. É um filme muito comercial. Com certeza. Mas enfim, o que tu acha, Cadu? Por isso que não parece um filme do McQueen. Não, cara, assim, quando eu assisti o filme eu não pensei nisso, né? Mas é uma coisa que o Glauber Rocha falava, né? Não, que ele fez ele publicou aquele texto da Estética da Fome, que ele criticava isso, né? Que as pessoas embelezavam... um exemplo bom é o Cidade de Deus. Sim. Que chamam de... Que ele fez uma... A estética dele é a cosmética da fome. Que é você embelezar aquilo que é feio, que é horrível, tá ligado? E dá toda aquele... A narrativa do filme, a linguagem cinematográfica do filme é super pop, sabe? É super... Sim, sim. É comercial, videoclipe, tá ligado? Então é uma coisa que muita... Assim, divide muito a crítica, assim. Eu acho ambos as escolhas, tanto... Se o McQueen tivesse escolhido fazer um filme de uma forma bem mais pesada do que ele passou aí, ou de uma forma bem mais bonita, ambos seriam válidos. É cada coisa, né? Questionar a estética no que a estética passa pro público, né? Como você falou do Cidade de Deus. Uhum. Se for ver até mesmo, ele pega muita coisa do Scorsese no Cidade de Deus. Aquela montagem... frenética, aquela... Sim, congela os planos e tal. Congela planos, uma certa glamorização do crime, então aquilo, de certa forma, só que, como fala, é que nem o Scorsese faz um Lobo, que a gente vai falar depois, mas ele embeleza toda aquela sujeira, mas de um certo ponto ele depois mostra no final, no Cidade de Deus, as consequências, né, tipo... Não vou passar spoiler, mas... É, o que eu penso, compensa, sim, cara, é que... E que a gente tá preso nisso, mas enfim. O que ele quer falar, assim, cara, as pessoas estão ali porque aquilo lá é atrativo, entendeu? Aquilo lá é atrativo. Não, é horrível, mas é atrativo pra muita gente, entendeu? Então, isso pode ser uma forma de justificar. Mas é a intenção do filme, depende da intenção do filme. Se ele é feito um filme pra chocar, realmente, que é um filme que... Você não vai assistir com a sua mãe do lado nunca? Aí sim. Entende? Eu entendo isso. O filme tem a intenção de chocar, mas essa de tratar o feio como belo, saca? De embelezar o feio, é comercial, que é o tipo de filme que vende. Que o que vende é tragédia, essas coisas. É isso. Então, mas assim, a gente usou o Scorsese e o Cidade de Deus como comparação. Mas não é a mesma coisa, completamente não, diferente. Não, não é, é bem diferente. Então, não cabe muito pro 12 anos, que, cara, é uma história horrível e ponto final, e não tem nada que isso justificasse algo ser bonito ali, nada, entendeu? Não, Eu entendo isso, essa crítica, assim. Isso e vamos levar vamos levar em conta que ele levou em conta provavelmente alguma cena de alguma paisagem com luz contra. Não, eu não tô falando... Não, esquece o cara falando isso. É eu que tô falando, entendeu? Não, eu entendi. Assim, a gente que viu o filme. O cara, assim, todas as cenas são... A fotografia do filme é linda, cara. Em todas sim, as cenas. Muito, muito, muito. Linda. Entendeu? Então, sei lá. Enfim, eu acho que é um debate, assim, que deve ser... exercido a todo momento. Porque é importante a gente... Até pra gente questionar a própria estética. Porque a gente fala do conteúdo, mas esquece do visual do filme e que aquilo... Que como pra aquilo... mim seria o ponto mais importante ser discutido sempre, né? Apesar de que o pessoal insiste em achar que não. É o texto. Mas cinema é imagem. Cinema é imagem. Ah, é. Começou como imagem e pra mim até hoje é imagem. Com certeza. Acima de tudo, entendeu? Então... Mas ainda acho que talvez essa estética seja mais realmente pelo lado comercial da coisa. Ah, sim, é isso que eu acho, no caso 12 anos totalmente. Exato. Porque não é só a estética, tem todos os outros pontos que a gente colocou, como a trilha sonora também, deixar mais vendável. Deixamos o Hans Zimmer pra fazer. Até assim, porque a trilha sonora ela é pontual, mas
Mas não é tão eficiente. Não, ela, assim, ela é pontual, mas não é eficiente, assim, então podia nem ter, entendeu? Mas Sim. os caras assim, nossa, tá muito tempo em silêncio, tem que jogar uma música aí e tal. Coisa que não precisava. Enfim. Vamos, vocês já concluíram? Pode passar para outro? Pode. Pode. Tá. Então vamos falar do. Vamos seguir a pauta ou querem para outro filme? Vamos seguir a pauta, vai. Vamos seguir a pauta. Vamos falar então agora do Trapaça. Rapaz. Vixe. Tá. Trapaça, todo mundo assistiu ou Sim, assisti. eu. Então Tá. vamos começar pelo seguinte comentário. Eu acho que esse filme demorou 2 horas para ficar bom. Esse filme tem É. 2 horas e 14. 2 horas para ficar bom. Eu acho que o filme com um pouco mais de meia. O problema do filme é a montagem. O maior problema do filme é a montagem, cara. Eu Sim, achei isso bem sim. nítido, assim. E assim, uma meia hora a menos ali, tá ligado? Eu concordo Já plenamente. deixava. Cara, Exato. Se ia esse ser um filme filme tivesse uma muito hora. bom. Isso. Se esse Eu filme acho que ia tivesse ser um uma filme hora e muito bom 40, se tivesse. ia ser muito bom. No mínimo meia hora a menos ali. Porque tem muita barriga o filme. Sim, Tem, nossa. É É muito muito enrolado, cheia. tipo. Eu acho que eles queriam bem, tipo, montagem Scorsese, né? Só que ficou, não De foi bom. revelar algumas coisas, de no final da. Tipo, sabe, sair um pouco do Sim. trilho, depois voltar. Eu achei muito Scorsese, assim, algumas Só coisas. que E, não, o cara. filme é uma homenagem descarada ao Não, Scorsese. sim. Até, tipo, parece o, sei lá, o Robert De Niro como Mafia Como Guy, mafião, como sim. fez, exatamente. Em um dos Igual melhores os momentos bons do filme. companheiros. Sim. E, tipo, sei lá, sabe, é muita coisa, assim, que você fica perdido, porque é a história do Irving Rosenfeld, né? Que é judeu. Isso. Então, né? Que ele é o. Que é o Christian Bale, né? Tipo, tem a história dele e tem da Amy Adams. Depois muda da Amy Adams com o Bradley Cooper. Depois tem o Jeremy Renner, que é o Jeremy Renner, que é o advogado. Depois tem Normal. o. É. E o Jeremy Renner é o Jennifer perfeito. Lawrence. Tipo, são três histórias, assim, sabe? Tipo, Sim. sabe quando não consegue concluir um ponto, já muda para outro. Eu acho que, assim, é muito, assim, não é tão jogado, não é tão jogado, mas consegue atrapalhar um pouco, assim, tipo, Sim. sua linha de pensamento, assim, do filme. É, tanto que eu falei com um cara assim, ele não entendeu nada do É, filme. não, é, isso é verdade. Eu demorei, algumas coisas eu demorei um pouco para assimilar. Tipo, tem algumas coisas no filme que você, tipo, você. Ah, tá, agora eu peguei. O problema é que às vezes eu ficava assim no meio do filme e eu pensava, mas pra onde esse filme vai? Não É, foi. Não é nossa, que ele sim, eu pensei que era esse filme não ia acabar, sabe? imprevisível. Não é que ele era imprevisível. É porque ele não tinha rumo. Não é que, Exato. Não nossa, tem. não tem rumo. Mas aí Ele ele realmente não tava falando. muda de rumo no meio do filme, assim. Tipo, é uma É, coisa, é outra, totalmente. depois é outra. É. Mas Assim, enfim. o que eu gostei, assim, cenas isoladas muito boas. Muito Sim, ela boas tem. mesmo, que tem problemas de entre as intersecções dela. Esse é o problema do filme para mim. Sim. Porque isoladamente tem cenas bem legais, assim. E o Christian Bale tá demais, cara. Eu achei ele muito bom, cara. Eu só não gosto do Cara, sotaque dele, cara. O sotaque dele é irritante. Quê? O sotaque dele é horrível, cara. O sotaque, ele tem a língua presa, ele tem um sotaque meio britânico misturado com o Cara, pai dele. não sei se Ele é você bizarro. sabe, mas ele é britânico. Eu sei, não, eu sei disso. Por isso que eu disse que o sotaque dele é horrível. Então, exatamente. Ele fala muito esquisito, cara. Sotaque Não dele é acho não, mas horrível. beleza. Beleza. Ah, é. Antes, não acho não, mas tudo bem. E Enfim, ele dos rouba a cena, atores. cara. Ele rouba a cena. Não, ele Rouba a rouba. cena total. Eu acho que ele e a Amy Adams roubam a cena. Primeiro pelo decotão dela, né? Que. Nossa, tipo, Tinha eu que ver, pensava. tem junto. Baba, né? Toda hora eu ficava, nossa, vai dar um side boob agora, vai dar um side boob, né? Tipo. Não, Mas. o que mais. Não, Meu Deus mas amado. é. Ah, cara, não dá. Ver as fotos, ver o filme, não dá pra você pensar em outra coisa, cara. Toda cena ela tá com decote, tipo. Você fica vendo, assim, né? Então. Ah, mas, tipo Agora assim, eu acho. me explica.
Me explica a Jennifer Lawrence sendo indicada atriz coadjuvante, cara. Nossa, ela não é indicada, de verdade, ela foi indicada. Cara, ela não tem nada a ver, tipo, com o personagem que tá lá, tipo, ela é Não, uma... não mesmo, cara. Cara, Totalmente tipo, o Christian... deslocada. É, o Christian Bale, sei lá, ele tem, sei lá, quantos anos, tá com uma menina, sabe? Tipo, dá pra ver na cara que aquilo lá não tá dando certo, sabe? Fora que É dá muito forçado. até dó ver ela contracenando com o Christian Bale nesse filme. Ah, É, cara. meio. É penoso, assim, Cara, sabe? Você vê o Christian muito. Bale arrebentando e ela. Agora tá surgindo um monte de hater de Jennifer Lawrence, por causa que ela tá É, mas é um virando problema. estrelinha. Mas ela, cara, ela é muito boa. Porque não sei Não, se ela é vocês viram o boa. primeiro filme dela, que é o É, Inverno da então. Alma. Vocês Eu assistiram o Inverno tenho. da Alma? Não, sim, Inferno da Alma tá bom. Sabe, mas sabe por que ela tá boa nesse filme? Tanto no Lado Bom da Vida? Por causa que ela faz quase o mesmo personagem. Tipo, é uma mulher O que assim, que tem a tipo. ver, cara? Cara, é o mesmo O Inverno da personagem. Alma com o Lado Bom da Vida? A atuação dela é Você tá quase a mesma maluco, coisa. velho? Você tá Tá, maluco? Você tá. não assistiu o Inverno da Alma, cara? Não, não Ou você assisti, não cara. assistiu, o Lado Bom da Vida? Puta Você tá que pariu, eu tô maluco, falando. velho? Você Você deixa eu tá maluco? concluir? Você deixa eu concluir? Nossa, que raiva, cara. Que bosta. Mano do céu. Mas enfim, né? É bem. Tipo, ela não precisava estar lá. Tem muitos atores ali que podiam estar no lugar dela. Pois é. Atrizes, Ah, né? Não demais. atores. Eu não Assim, costumo cara, mas. comentar sobre a Jennifer Lawrence, porque o que eu vi dela foi Jogos Vorazes, o Em Chamas e o Lado Bom da Vida, que eu não fui tão fã assim do filme. Eu gostei, mas eu não achei tudo É, isso. Ah, cara, mas olha, assim. o que me deixa chateado é que eu gostava muito do George Russell, que é o diretor do filme, Sim. porque ele era um, Quem? ele não, É o George David Russell? Russell? David É Russell, David. É. porque ele é um cara versátil pra caramba, tá ligado? Fez o Huckabee, que eu acho um filme muito bacana, uma comédia bem nonsense. Fez o Ah. Três Reis, que eu acho animal também. Sim. E o Vencedor, que é um filme bom pra caramba também. É, então. E aí ele virou ele começou a, sei lá, cara, Virou estrelinha e agora que ele fez o virou Lado Bom da Vida. estrelinha, aí ele começou a decair, tá ligado? De qualidade, cara, não sei o que aconteceu, velho. O que eu achava legal no Vencedor é como aquele. Como a primeira vez que eu vi ele, eu encarei meio como subestimação. Então eu peguei e assisti. E foi aquela coisa que, sim, eu gostei como os atores estavam em cena. E o que eu acho que acontece em O Lado Bom da Vida e a Trapaça é bem ao contrário do que acontece em Vencedor. Não tem muita química, saca? Não É, tem atores que porque. entram no mesmo nível. É que nem o Victor falou do Bale com a Jennifer Lawrence. É tipo, há um Ah, desnível, não, assim, mas é a absurdo. mesma coisa com o Christian Bale e o Mark Wahlberg. Tipo, era pra ser um filme de 11 do É, Mark mas Wahlberg, o. superação, tudo, mas o Christian Bale rouba a cena em todos Sim, os. mas a Sim. diferença é que Cena. a personalidade do personagem do Wahlberg combinava com o Wahlberg. Porque o Wahlberg não. Mas apesar do Bale ser melhor, cara, ser muito melhor que o Wahlberg, a melhor cena é do Wahlberg, cara. Not Not you, you. not Not you, you. not Not you, you, not cara, é demais you. aquilo, velho. Ah, cara, mas assim, acho que a qualidade do vencedor, aquele plano lá, tipo, meio que plano sequência, eu acho. É um plano sequência. No começo, tipo, apresentando os personagens, descendo a rua, depois a câmera no trailer lá, no trilho, sabe? Tipo, voltando Sim. assim, mostrando eles brincando assim, depois voltando assim com aquela trilha sonora. Nossa, cara, de arrepiar aquela cena. Então. E tipo assim, você vê uma desqualidade técnica em algumas coisas nos outros filmes dele, tipo, ou meio que trapaça, assim, que deixa algumas coisas. Ah, cara, É, trapaça ele até tentando emular o o Lado Bom da Scorsese, Vida. Sim. tá ligado? Ele tá Sabe o que me tentando parece? copiar o Scorsese no ano que o Scorsese lançou um filme ainda, tá ligado, cara? Nossa. Mas enfim. Foi Sabe muito o que eu tiro no acho? pé. Sabe o que parece o trapaça? Um produto que se você der uma batidinha, vai arrancar a casca. E não tem nada por dentro. Eu meio sinto isso. Ele parece é vazio. Ele só tem uma casca fina em volta. Eu enxergo o filme desse jeito. Porque ele é tão frágil. Eu falei, não era nem pra estar aí. Tem tantos outros filmes É, melhores que estão realmente, lá. no Oscar é É o mais fraco. uma forçada de barra pro Não, Trapaça. eu acho. É, pro Oscar eu acho assim que tá bom, porque. É um filme do, vamos dizer, do Scorsese, mas um filme para família. Então é uma coisa que o Oscar privilegia, né? E por isso que É, tá isso é com várias verdade. indicações, né,
pro homem trapaça. Oscar, tá? Melhor ator, melhor atriz coadjuvante, roteiro, né? Roteiro Ah. adaptado, melhor filme, melhor diretor, sabe? É, tá lá porque todo mundo é queridinho da América, Adora né? Bruce George Russell. Russell, Jennifer Lawrence, todo mundo. É. Mas eu não acho um Yeah. filme ruim, não. Só acho que Não. ele tinha potencial. Ele tinha potencial e. Eu acho assim que Assim, podia a estar. montagem prejudicou ele. Pra mim, o que eu vejo é que a montagem foi o que mais prejudicou ele, assim, na minha opinião. Eu acho que a montagem, algumas atuações que estão muito forçadas, o roteiro que é longo, sabe? Tipo, podia cortar alguma coisa. Eu acho que ficou perdido meio assim. Eu acho que o David Russell não soube dar alguns cortes ou algumas coisas, sabe? Isso que teve três montadores. Tipo, sei lá, Então. né? Eu. Sei lá, eu podia estar outro filme. Eu acho que o Blue Jasmine podia estar lá. Que eu acho que Podia. podia ser mais Blue filme do Jasmine. que. Ah, o Blue Jasmine é bem mais filme que ultrapassa aí no. Ou Na. até. Não, tipo assim, sei lá, vocês podem discordar, mas aquele Francis Ha, sabe? Eu acho que podia estar Não, também. também. Não Com podia estar. certeza, cara. Francis Ha é demais, velho. Fez nobadão de. Nossa, minha Foi um imitação. filme. Nossa, é um filme muito lindo, principalmente, sei lá, porque é um filme de arte e tudo, né? Sim. E foi, sabe, totalmente esquecido. Eu acho que podia estar lá. Ou até o Som ao Redor. Puta, tem tudo pra estar lá, o Som ao Redor Nossa, também. com certeza, né, cara? Com certeza. Podia mesmo. Mas o. Mas aí é sonhar grande. É, muito. Muito mesmo. Vamos passar pro próximo filme? Ninfomaníaca? Devia estar lá, Maurício? Ninfomaníaca? Não, não devia. Eu gostei, Ah, mas não tá. devia. Não, Não, não é entendi. tudo isso. Não é nem É que eu não isso. Deixa no esperava. saco. Deixa no É que eu saco. não esperava tanto Ninfomaníaca, então foi meio que. Ah, tá, até que é bom. Eu brochei com o filme. Não, brincadeira. Que bosta, piada. Nossa, velho. Não, mas eu esperava muito de Ninfomania, que eu fui ver foi aquilo, foi. Eu não esperava tanto porque eu comecei a ter tanto hype, que eu acabei meio que Foi broxando, por assim, eu isso que eu perdi esperava. a. Eu Mas aí esperava um acabei. filme do Lars von Trier e eu vi um filme do Lars von Trier. Tá bom, foi Lars von Trier pó Dogville, antes que me xinguem, falem que eu sou chato pra caramba. Lars von Trier pós Dogville. Você não curte Pronto. o Anticristo? Anticristo? Sim. Ah, não muito. Ok. Não, não gosto dessa trilogia. Essa trilogia da depressão dele eu não gosto de nada. Beleza, então Assim, vamos pro próximo. visual ótimo, excelente, É. mas roteiro, sei lá, Péssimo. não gosto. Não gosto, não gosto do. Não gosto. Foi isso agora. Agora Tô foi. ficando nervoso, Hater mode ativado. Calma. Não, hater não. Hater é quem fala sem ver as coisas, cara. Isso é verdade. Tá, então Qual é o vamos próximo da passar lista pro aí? próximo filme. É o Capitão Phillips, do Paul Greengrass. Greengrass. Certo. Diretor do Bourne. Da Domingo trilogia Sangrento. Bourne. Domingo Sangrento que é bom. É um filme muito bom. Mas enfim. Eu gostei do Capitão Phillips bastante, cara. Eu achei Assim, legal o pela filme. proposta dele de. É um filme tenso. Assim, no trailer já entregava. Você vai ver um filme Sim. tenso. E é o que você É. vê, cara. É um filme muito tenso. A direção do cara, ele é muito bom. Ele tem um Nossa. domínio narrativo, assim, excelente, cara. Desde o Bourne, né? E ele pra cena de ação é animal, assim, cara. Além da câmera na Tem mão, uma que já é. crueza muito bacana, assim. Sim, a câmera na Sim. mão. Ninguém faz melhor que ele, câmera na mão, assim. Pelo menos eu nunca É, isso é vi. verdade. O filme é baseado em fatos reais, né? Do navio americano, né? Que foi sequestrado por piratas da Somália, né? E ficou meio famoso. Né? Até foi baseado no livro que o próprio Então capitão, escreveu. né? Que é o capitão Richard Phillips, né? Ele escreveu e foi adaptado, Na né? ver... O filme. é, eu acho que esse caso era mais famoso do ponto de vista da como operação da dos SEALs, dos Navy SEALs, porque eles não é spoiler, né, cara? Acho que Não, foi não é notícia spoiler. isso, que foi uma das operações mais bem-sucedidas dele, porque eles tiveram que matar os três
piratas somalianos de cima de um navio e matar ele. E os piratas estavam num bote, tá ligado? Tudo em movimento. Eles tinham que matar os piratas ao mesmo tempo, porque se eles deixassem alguém vivo, corria o risco de alguém matar o capitão. Então, tipo, foi uma operação animal, assim, dos Navy Seals, assim. E não, só que... Não, pode falar. Não, é isso aí. Eu conhecia pela história dos Navy Seals, né? Não do Capitão Phillips. Não, mas o ponto, assim, o legal do filme é que fica nesses dois, né? Porque conta o ponto de vista do capitão, né? Desde o começo, depois, quando ele está sequestrado, o ponto de vista do exército, né? Dos SEALs. É bem legal esse misto, né? E o ponto de vista do Irish, do somaliano, né? Também. Do Muzi. Isso, Muzi. Ele é muito bom, cara. Ele fica ele é Irish. I'm the captain now. Ele é bom pra caramba, cara. Ele é ok, bom. Só que ele não tem muito mais o que fazer além de ser um somaliano, né, cara? Esse que é o problema. O Duro que acho que ele não vai ser muito chato. Não é aquele ator que fala, nossa, agora ele vai ser chamado. Ele é que nem aquele maluco. Ele é que nem aquele cara que só faz iraquiano, cara. Qual é o nome dele? Dia de treinamento. Ele é um cara que uma hora você acha que ele vai matar o Ethan Hawke no filme. Ah, sei quem é. Lembra aquele cara? Como que é o nome dele? Até que ele fez aquele filme com o Nicolas Cage, do Scorsese. Ele também tá lá, também. Se eu não me engano. Ah, tá. Sim, é o... Peraí. O Nicolas Cage é enfermeiro, né? É, Vivendo no Limite, o filme do Scorsese. É. Mas eu tava lendo aqui que o ator, eu esqueci o nome, que tá aqui, o Bakhad Abdi, sei lá, se é uma merda. Bakhad Abdi, Barraca alguma coisa 11 de setembro, né? Então, ele falou que ele vai interpretar vai fazer uma biografia de um velocista sul-africano, né? Nossa, legal. Ah, maneiro. Vamos dizer, filme autobiográfico sempre é alguma coisa, né? Sempre tipo, abre os olhos de alguém, né? Sim. E ele foi indicado, né, pra melhor coadjuvante, mas acho que indicaram só melhor pra... Ator. Já que esnobaram totalmente o Tom Hanks, né? É, eu achei meio satanagem. Então deixaram ele, tipo, um prêmio de consolação da obra, né? Do Capitão Phillips, pelo menos um ator coadjuvante, né? Que é esquecido. Ah, sim, mas ele não tem nem chance, cara. Porque tem o Fassbender, cara. E o Fassbender, nossa, ele engoliu todo mundo, cara. Realmente. Nossa, é absurdo, cara. Foda. Não, eu não gosto dos outros. No filme, tá... Mas ele tá demais, assim. Demais, cara. Mas é verdade, né? Esnobaram o Tom Hanks, cara. Achei chato totalmente. Pra caramba isso. Porque ele tava muito bom, cara. Uhum. É que tá difícil a disputa esse ano. Tá difícil também. Tá. Tem alguns, assim, então. Acho que, assim, de atriz, tanto atriz coadjuvante quanto atriz principal, assim, tipo, tem alguns lá que, pelo amor de Deus, tipo, o elenco todo do Abel de Família, né? Tipo, a Meryl Streep concorrendo, né, como atriz, e a Julia Roberts. Vocês viram essa nojeira aí desse filme? Eu não vi esse filme. Nossa, cara, meu Deus. Que filme nojento, cara. Sério. Cara, é horrível. Que rolê, lembra aquele Minhas Mães e Meu Pai? Eu assisti esse filme. Vocês gostaram disso? Não. Vixi. Maurício gostou e ficou com medo de falar. Enfim, cara, é daquilo lá pra baixo, assim. Muito ruim, cara. Não gera quem tem sentido. Explique melhor, pra eu entender. Mas o álbum de família, cara. Ah, que ele pega uns assuntos polêmicos, assim, tá ligado? E quer dar. Quer aquela visão mais. Mais. Liberal? É, isso. Mas o que você tá falando? Tô falando Minhas Mães e Meu Pai. Ah, tá. Ah, achei de. Tem umas coisas meio pouco meio, mas. Não, de boa. Ah, achei ele ridículo, mas beleza. Agora o álbum de família, cara. Nossa, cara. É muito ruim, cara. Nossa, tudo é ruim nesse filme, cara. Tudo. Não salva nada. Não, eu juro, velho. Não, esses não é possível que vocês não vão concordar, tá ligado? Eu concordo com você. É um filme ruim.
É, tipo, ele tem uma proposta assim, pra esse... quando eu vi ele, eu falei assim, nossa, tipo, deve ser um filme mais alternativo, né? Não sei o quê. E, tipo, o filme inteiro é gritado pro Oscar, a Meryl Streep tá, sabe, Não, os caras tá sentaram na mesa e horrível. falaram: não, vamos fazer um filme É. pra ser indicado ao Oscar e é só isso, mais Mas nada. sabe, tipo, sabe aquela luta de ego que cada um quer mostrar, tipo, que tem um pau maior, assim, fica, não, sei lá o quê. É bem isso, tipo, principalmente entre a Julia Roberts e a Meryl E a Meryl Streep, sabe? Streep. É, ficam gritando lá, ficam dando tapa uma na outra. Cara, a Meryl Streep dá vergonha alheia nesse filme, cara. Nossa, muita, cara. Muita. Vergonha alheia, cara. Sério. Muita. É o tipo Ai, ai. de filme descartado, sabe? Sei Droga. lá. Como que não devia nem ter sido feito, cara? É ridículo. É muito. Nossa, mãe. Quanto Mas ódio no voltando. coração. Moral do John Não, Wallace tá lá em cima, hein, cara. ódio dá mesmo, cara. Porque eu fui no cinema ver isso. Então dá muito ódio, cara. Putz, é. No cinema assistir Não. filme por Cara, curto. além. Ó, e ainda tem o Ewan McGregor. Tem o Benedict, que aparece. Benedict. O Cumberbatch, que aparece no filme. Ele aparece, Tá nossa. ligado? Nossa, a pior coisa do filme, cara. A Juliette Lewis, Você acha? cara. A Juliette Lewis, cara. Nossa, deu até raiva com a mulher, cara. Cara, velho, é ridículo, cara. Ela, tipo, podia colocar um boneco de posto lá que não ia fazer diferença, sabe? Ó, cara, a melhor coisa. O único cara que manda bem no filme é o Sam Shepard e ele morre no primeiro minuto do filme. Então, só pra você ter uma ideia Que como que é o chato. negócio. Vamos Enfim, contar mas isso de novo, enfim. hein? Vamos Não, não é contar spoiler, isso. só é o começo do Não, filme. vamos contar spoiler pra ninguém assistir o filme, né? Vou cortar o filme. Fala o final aí. Ah, boa, boa. Eu vou Uma baixar boa. esse filme, peraí. É uma bosta, A amigo. Meryl Streep tem, ela tem câncer. É. Tem três filhas, né? Que ficam o tempo todo gritando, né? Tem um caso super novela da Globo que, tipo, eles descobrem que o filho de um casal, na verdade, é filho da outra com o irmão do marido. Uma Nossa, que parada assim. bagunça. É, Tem não, é nada a ver ridículo, essas cara. bolinhas Ah, bagunçadas. Eles têm um encontro amoroso, né? É, Meu, e eles mas. são. É, tipo assim, na verdade, assim, eles são irmãos, na verdade, tá ligado? Só que eles não sabem, só que eles estão se amando. Meu, mas. É nesse nível, cara. Meu, posso perguntar? Mas tem a. Na trilha sonora tem Tom Jobim tocando, sei lá, Copacabana. Cara, eu não sei. Sei Eu não lá. duvido não, viu? Tem uma Helena no filme, né? Nossa senhora. Aí vai ver, tem, né? Nossa, acaba. Vai ver o roteirista é o Manuel Carlos, né? Aí é dele. Nossa, deixa eu até Ah. ver. Deixa eu ver quem é o roteirista desse lixo pra eu nunca mais ver um filme desse cara. Não Roteirista. acredito, não acredito, Joyce velho. Littes. Não acredito, cara. Joyce O cara escreveu Killer Joe, velho. Sim. O É, quê? ele é o romancista, ele escreveu a peça. Possuído. É, ele escreveu a peça do Killer Joe e a peça do álbum. Como que o cara escreve Não, Killer mas o Joe? roteirista. Não, ele escreveu o roteiro. Pera aí, ele escreveu o roteiro do Killer Joe, mas Não. ele é romancista do álbum de família E e ele é adaptou. romancista do Killer Joe também, tô vendo aqui. Nossa, Ele adaptou, gente. mas o álbum de família foi pro teatro. Daí, tipo, até ganhou um prêmio, o O álbum S. de família. O Killer Joe também, cara, tô Ele falando. escreveu o S. É, o Marshall. Killer O Joe Killer era Joe também. Killer, Putz. mesma coisa, é a mesma situação do. Como que pode, cara? Nossa. Nossa, Ele também cara. é algum escritor, eu acho que o S. Marshall também deve ser alguma coisa Isso, dele, é. os federais. Alguma coisa assim. É, o S. Ah. Marshall é um filme legal também. É bem legal. Mas, Tá, não, mas é, vamos. Só pelo Killer Joe já merece. Calma, a gente saiu Confesso. muito da pauta e tava falando que o Capitão Phillips foi pro álbum de família, né? Ah, mas tem a Tudo ver, porque bem, tem um pouco a ver. tá concorrendo, vai. Não saiu tanto fora assim. Mas enfim. Tem que falar mal desse lixo aí mesmo. Vamos passar Vamos pro próximo. pro próximo, que é o Clube de Compras Dallas. Muito bom esse Puta, filme. Tá aí. Esse é muito bom. ah, Parecendo o Vitor lá, não, mano. zoeira, zoeira, zoeira. Bom, o filme é bom, É sim. um bom filme. O filme é do Jean-Marc Vallée. Eu só vi o Crazy dele, né? Que também quase Crazy. que tem quase a mesma pegada, tipo um filme mais colorido, assim, né? Colorido que eu digo, mas GLS, assim, com uma temática mais GLS, né? E o filme é tipo assim, é baseado em fatos reais, né? Acho que a maioria dos filmes desse Oscar também é meio que baseado. É, Nossa, seis boa. filmes. Eu contei, é seis filmes. Boa. Seis filmes baseados em fatos reais, né? Sim. O Clube de Compras Dallas, que tipo já tá meio famoso assim, né?
tanto pela atuação do Matt McDonough. Matt McConaughey. E o Jared Leto, né? Que ambos emagreceram. Ambos emagreceram muito pro filme, né? Entendeu? Sim, essa polêmica, assim. É, mas tipo assim, eu assisti o filme hoje, né? Achei o filme muito bom, assim, do caralho mesmo, sabe? É legal porque é um filme bem humano, né? Não é um filme oportunista, como seria, sim, se fosse contra o diretor. Sim, até porque, tipo, ele só apela realmente pra esse lado sentimentalista no final, né? Tem aquela coisa dos abraços e beijos, assim. Não tem melodrama no filme, sabe? Exatamente. É uma história mega dramática, mas não tem. Ele nunca se aproveita disso, tá ligado? Isso, só pra forçar alguém a chorar em algum tipo. E não é um filme baixo astral a todo momento também. Na verdade, não é mesmo. Baixo astral, né, velho? Porque você, tipo, apesar das merdas que acontecem com todos os personagens. Porque fala de AIDS, né? É um filme assim, mais light do que o Filadélfia, do Tom Hanks também, quase tem a mesma temática, que é um filme mais ou menos de tribunal, né? Mas o caso do Dallas no final, que vira um caso de tribunal. Mas eu acho assim, que por ser um filme assim, biográfico, né? É uma jornada de um homem, né? Tipo, da descoberta da AIDS até ele se transformar, né? Tipo, que ele é o cowboy clássico, né? Tipo, preconceituoso, não sei o quê. Sim, até ele se transformar e ficar mais humano, né? Tipo, e o bom é que não explora isso, tipo, do cara, eu agora percebi, eu devia ser melhor com as outras pessoas, não sei o quê. Não, ele é bem natural. Ele continua sendo um grande filho da puta até o final do filme. Ele continua sendo essa essência de... Ele não muda, de né? De cinturão, assim, cowboy. Achei um filme muito bom, assim. Ele não muda a personalidade, ele só muda alguns conceitos dele. Isso que é legal, tá ligado? Não é que ele vira uma pessoa melhor, mas ele entende que algumas coisas não são do jeito que ele achava que era. É assim, sabe? Então por isso que é bem humano mesmo. É, muito bom. Agora alguém me fala da cena das borboletas. Eu quero saber o que, que cada um achou dessa cena. Que cena das borboletas? Porque eu achei muito deslocado aquilo, cara. Eu também achei. Eu achei que assim, foi mais pela estética. Ou porque aconteceu de verdade. Ah, aconteceu. Gente. Que cena é essa que agora eu não tô lembrando? Quando ele entra num. Tipo um frigorífico. E tem um monte de borboleta, ele fica no meio das borboletas, ele abre os braços, sim, assim, fica um monte de borboleta. É uma metáfora que ele tá saindo do casulo pra um mundo novo, entendeu? Tipo, agora ele pode voar livremente, sabe? Eu vou subir a trilha do I Believe Can't Fly. Por estética, cara. Esteticamente essa cena é muito bonita, cara. Muito bonita mesmo. Ah, cara, mas se é estético, se você não tem. Não é só assim, né, cara? Não, mas então. Parece estética que por é estética. Isso. Não, mas se for isso, então. Então não, né? Então não é válido. Mas eu acho que não é, assim, obviamente. Deve ter alguma metáfora, assim. É tipo aquela cena do horror da coruja, saca? Que vem a coruja atrás do... Então eu não assisti o filme, Não, mas a cena tem... Esse plano não, tem... Não, quero saber, 3 segundos. não quero saber. 3 segundos. Então, voltando ao Dallas, Cuidado que o cara virou o Nicolas Cage, que eu surtado, pelo amor de Deus. A, B, C, D! Ele tá que nem no Vampire Kiss, que ele sai pedindo pros caras matarem ele na rua, tá ligado? Bom, mas então. Vai. O filme é bom pra caramba, assim. Vou parecer chato, assim, mas o filme só dá uma decaída pra mim. Não que seja ruim, mas assim, você compara em questões narrativas mesmo e técnicas, sabe? Com alguns outros filmes, assim. É um filme, ele é bem cruzão, assim, né? A direção, assim, ela é competente, mas também não é nada demais, assim. Eu achei, pelo menos. Assim, é que a história é muito boa e as atuações são excelentes. Então, é isso que como o filme trata o... Exatamente. Então, aí que o filme ganha, assim. Eu acho assim, a direção muito boa, principalmente pelos cortes, tipo, a edição que foi muito boa. As cenas, por exemplo, quem corta é editor.
Então, deixa eu acabar de falar. Então, as cenas que o Matt McGonagall, sei lá, ele tá... É o McGonagall. É, vou falar o nome do ator que acho que é mais fácil. É, as cenas que o Ron, né, que ele tá tomando os remédios, tudo, ele começa a ter alucinação, né. Eu achei muito, muito bem feita, muito bem dirigida até. Até, tipo, assim, como o filme começa, sabe, tipo, que é um, ele é um cara oportunista mesmo, né, acho que como o Cadu falou, né. Porque você percebe, assim, que no começo do filme, ele tá tendo um prazer, mas o prazer dele tá dentro da arena, observando pra depois apostar, né. Sim. Então, tipo, ele é uma pessoa, assim, bem oportunista, ele não liga mais ou menos pelo sentimento das pessoas, né. Isso é uma jornada que ele vai mudando, né? Eu acho que o filme foi muito bom, tipo, em mostrar isso, mas como uma subtrama, assim, não deixar focado que ele tá mudando, sabe? Ah, sim. As jogadas de som do filme também são muito boas, tá ligado? Ah, sim, é As muito jogadas de som, tipo, bom. quando explode assim, tá ligado? Puf! Quando ele vai enfiar a ferramenta lá no disjuntor e explode, tá ligado? Nossa, Nossa, é legal é pra muito caramba, boa. velho. Legal Sim. mesmo. Também tem Agora uma todo cena. mundo vai aprender a falar o nome dele, ó. Mandei aí na conversa. Vamos ver aqui. Google. Vamos ver. Matthew McConaughey. Que bosta. Matthew McConaughey. Ok. Matthew McConaughey. Mas é mesmo, Matthew McConaughey. Ah, é? Matthew McConaughey. É que o meu ele fala É Matthew. Matthew McConaughey. Matthew McConaughey. Matthew McConaughey. Não, Não, é complicado. Matthew McConaughey. Eu nunca vi ninguém pronunciar desse jeito até hoje, assim. Todo mundo chama ele Matthew McConaughey. Aonde você viu isso? Sim, cara, todo mundo que vai falar o nome dele chama de Matthew McConaughey. Todo lugar, cara. Matthew McConaughey. É, você é foda-se também, ah, né? Sim. Mas não, é. Não, cara, o Google Tradutor não erra, né? Não vem com essa. Né? Perfeito. É quase humano. É uma. É quase a escala de Johansson. Converso com ela, cara. É quase alguns certos programas aí. É quase uns certos programas aí. Cadu é Noela, né? Tipo, ele conversa com. Sim. Acorda, né? Vamos lá, Cadu, como você está, né? Hi, how are you? É, I'm fine, and you? Que sexo, hein, cara? Imaginei o Cadu transando com o Google Tradutor, né? Oh, yeah. Ai, ai, oh, yeah. Vocês realmente estão imaginando isso? Sim, não. Your dick is hard. Ai, ai. Hey, imagina assim, o dick vai assim. Chega. Vamos. No outro dia, conversa, né? It was good. É, mas vamos falar também da atuação do Jared Leto, né? Que sim, tá sim. Muito boa. A transformação, tipo, dele, né? Que é mais radical, porque ele já tá magro, mas a partir do filme ele fica muito mais magro, né? Sim, ele vai emagrecendo. Exato. Conforme. Nossa. É 3D, velho. Vocês acreditam em qualquer coisa? Não, sim. Mas. Só foi. Tá boa. É captura de movimento, né? Aquele ator lá que fez o. Claro que é, velho. Foi o cara que do fez Gol, o Smigo. Ah, então, foi mas, ele ou, mesmo, na... né? Exatamente. Oh, mas na boa, o tava vindo assim. O cara era meio doido, porque ele não é que ele reduziu. Ele parou de comer. O cara era meio louco, foi meio louco, mas assim, a atuação, a entrega dele é muito boa pro papel, é muito, muito boa. E é engraçado como ele traz essa personalidade feminina pro papel, é bem humano, né? É, do mesmo sim, jeito sim. Que o personagem do cowboy também é bem desenvolvido. É, sim, enfim. Em termos de desenvolvimento de atores, de atores não, de personagens, esse filme foi muito foda, cara. Bastante coisa. Uma mudança tão drástica e foi tão natural assim que você quase não nota, assim, tá ligado?
É, não é forçado. A única coisa assim que eu achei meio perdida no filme é Jennifer Garner, né? Tipo. Ah, em É, qual filme mas. que ela não é perdida, cara? Electra. Ela é Ela é genial. Alias. Codinome Elias, Perigo, né? cara. Puta Elias que eu nunca pariu. Nossa, vi. que Sério, subsídio. Vocês não cara? gostam de Electra? Ô, louco, vocês não gostam de Electra, cara? Electra é muito bom. Nossa. Demolidor. Demolidor. Obra-primas, né? Demolidor foi Sensacional, genial. cara. Não, Opa. mas Melhor que ela no Demolidor. Foi só um cara aí, né? Ben Affleck. Demolidor. Só. Cara, O eu Colin me sinto. Farrell. O Colin Farrell Ih, foi tocou. maravilhoso Tocou. também. Não, tocou nesse. Não, eu entendo o Nossa, que o agora vai pessoal vir. não gosta do Demolidor, cara. Tipo, o Ah, filme é você não muito bom. entende. Você não entende. Você não entende as pessoas. Claro. Cara, eu não Você que entendo não mesmo entende. porque. Não, porque assim, eu, tipo, pra quem lê quadrinhos, o filme é aquilo, sabe? O Demolidor é aquilo. Mas quem lê Disso, quadrinhos? Deixa eu não, colocar meu assim, monóculo. Não, peraí. Desculpa, mas o Demolidor no quadrinho é muito melhor que aquilo ali. Cara, Eu o sei Demolidor. porque eu sou o fanboy guy de Demolidor. Tá bom, então você tem que concordar comigo. Tipo, o Matt Murdock é aquilo, sabe? Tipo, ele é um advogado, meio contrariado com a vida, com o assassinato do pai, com toda a injustiça, e de Sim, noite ele ok. faz justiça. Tipo, ele Sim, pula de prédio, é ok. Esse aquilo. Não tem o que mudar. não foi o problema do filme. O Então problema qual do foi o filme problema? foi o Ben Affleck, foi a Jennifer Garner, Ah, mas foi o aí não tem Colin problema. Farrell. Foi isso o problema do Não, o filme. Colin Farrell tá muito foda como mercenário, cara. Ah, com certeza. Não, Não, tá muito o louco. Colin Farrell eu concordo. Com o Colin Farrell eu não acho ele zoado, não. Como Cara, não tá mercenário, zoado, tipo. é meio Agora, zoadinho, vai. na boa mesmo. Até o Michael Clarke Duncan de Demolidor ia ficar melhor que o Ben Affleck, cara. Cara, vocês estão zoando. O Ben Affleck fez uma puta atuação. Sei lá, eu gostei muito da atuação do Demolidor. É aquilo, não Só tem, não sei o você. que o pessoal tá reclamando. É aquilo mesmo. Sim, com É certeza. aquilo lá então, beleza, então. Cara, Ok. nossa, que inferno, cara. Assista aqui. Leia a queda do Murdock, não sei o que vocês fizerem. É aquilo, não tem que mudar, Pô, cara, cara. ninguém tá Até reclamando do personagem, a cara. morte da Electra, que você vai ver que é a mesma Concordo coisa. Tipo, plenamente, ninguém tá reclamando do ninguém tá personagem. Calma. reclamando, cara. É que o Ben Affleck não é nada ali, cara. Ele não entrega nada, ele, sei lá, tá Realmente, ligado? Do jeito é que ele só o Ben fez ali, Affleck. podia ser qualquer um ali, entendeu? Se fosse Exato, um é só o ator Ben Affleck. muito, se fosse um ator melhor, muito melhor, o cara ia fazer alguma coisa diferente ali, entendeu? Ia se destacar de algum jeito, sei lá. Mas esse que é o problema, o E ele é Demolidor não é apagado. diferente, ele é aquilo. Então, meu. Ah, cara. Tudo que ele, tipo, ele Oscar, sente, ele guarda Oscar. pra ele. Tá, mas vamos mudar de assunto, vai, Demolidor é bom. Oscar. Vamos mudar de assunto aqui. Ah, por mim parava tudo e falava de Electra, mas beleza. Sair da pauta, né? Vai o programa inteiro só sobre Electra, né? Aí Vai vamos falar rolar, do próximo, né? Do vai rolar. Tem que próximo rolar, né? Tem que rolar. Ai, meu que é o pai. Qual? Gravidade. Próximo Gravidade. Gravidade do nosso Gravidade. amigo Cuarón, né? Nossa, Alfonso Cuarón. Cuarón. O que que vocês acharam do filme? Filme foda, Foda. né? Filme Foda. muito foda. Definido Foda, foda. numa palavra, foda. Mas o que eu achei mais foda foi os primeiros 10 minutos Achei em que eu foda, fiquei achei. Ah, totalmente. é, claro. Que eu fiquei totalmente tonto, cara. Eu achei foda, mas se eu soubesse 3D, eu fazia aquele filme também, mesma coisa. Não, isso é verdade. Você não precisa do George Clooney ali atuando. Não, não precisava de ninguém, velho. Na verdade, o George Clooney, eu tenho uma teoria de que esse personagem que o George Clooney fez foi escrito por ele mesmo, sabe? Ou, sei lá, É. inspirado no próprio George Clooney. Eu te Talvez, juro, aquilo é o George Clooney, assim, tá ligado? Você né? torna É, e o a George Sandra Clooney um ator Bullock é a totalmente Sandra diferente. Bullock também. É, de É. atuação nada demais, mas putz, a parte técnica é. Sim, cara. Ah, não que ela não tenha, não que eles não tenham mandado Ah, bem. Eu claro. acho que eles Não, mandaram não, muito bem. mandaram Ela, bem, mandaram inclusive, porque eu nunca gostei dela. bem. É, Nunca isso é gostei verdade. mesmo. E nesse filme, assim, fiquei Esse. apaixonado por ela, tá ligado? Então eu achei que ela mandou bem pra caramba. Milf, milf, milf. Total, total. Muito. Hein, no Globo de Ouro, a Tina Fey fez aquela piada lá, falando que o Gravidade é um filme que o George Clooney preferiu se jogar no espaço do que ficar mais um tempo com uma mulher da mesma idade que ele, né? Sim, genial, velho. Muito bom. Ai, ai.
Mas é um filme muito bem feito, assim, tipo. Cara, sim, é, nossa, assim. É. Meu, é incrível, porque é um filme simples pra caramba. Uma história mega simples. Sim. Só que, assim, cara, é muito humano. E é isso, cara, sabe? É um filme simples com um monte de efeito animal, sim, absurdo, tá ligado? Mega realista. CG. Tá maravilhoso. A linguagem em si também é muito boa, porque é, tem plano sequência, nossa, sequência, né? Não, é o lance de você não ter. Você não tem cima, um eixo, baixo, isso, lado, não tem eixo, lado, entendeu? Não tem só eixo. Câmera... Ele devia ter explorado isso o filme inteiro, só que ele explora muito bem no começo do filme e depois você vê, tipo, relapsos disso, assim, no restante do filme. Não, não achei não, cara. É que tem uma hora que também tem um momento que é que, que você... Não, cara, é que o primeiro plano é absurdo de... É o plano, sim, de sequência absurdo. Sim, quando, por isso, ela tá, né, girando no espaço, cara, eu quase vomitei. Eu tive náuseas naquela cena, tá ligado? Nossa, aquela cena lá é demais, cara. Puta que pariu, cara. Eu fiquei tonto ali. E assim, cara, é... Apesar de ser um filme simples, tem uns planos que são tão simbólicos, cara. E são tão, sim, lindos, velho. Quando ela entra na nave, aquela analogia, o cordão umbilical. Do... Isso, aquela analogia no final do nascimento, filme. Nascimento, assim, sabe? Oh, é, nossa, lindo. Cordão foi linda. Sem dar spoiler, hein? Sem dar spoiler. Não, não. Analogia do final, né? Da evolução da raça. Sim, mãe, então. Nossa. Além de genial, cara. Mas aquela câmera também foi muito boa, cara. A câmera final, o plano final, nossa, foi muito, sim, bom. Sim, foi muito bom. Bom mesmo. Fora, tipo... Fora também todo, não sei se é bem misticismo, né, mas o lance dela, quando ela tá perdida, o George Clooney volta, né, tipo, meio que... Puta, né? Então, você vai dar spoiler, volta. Não, é que é foda assim, né, tipo, sei lá, foda-se também, né, mas... É difícil, cara, não dar spoiler, né, a gente tá tentando, desculpa pra quem deu spoiler, assim, mas se bem, deixa eu falar uma coisa, né, tipo, isso aqui é uma coisa que me incomodou, que eu quero compartilhar com vocês, o Gravidade foi, acho que foi um dos primeiros filmes, né, a ser lançado, né, sim, foi o primeirão, pra pré-temporada de Oscar, né, assim dizer, e muito assim, tipo, que eu vi, principalmente Facebook, tipo, de crítica da galera, ou comentário de outros, é que o filme falam que é o novo 2001, né? Não. O que que vocês acham, tipo, disso? Assim? Bom, algumas analogias, você vê que, não sei se eu sou louco, sim, mas você vê que tem muitas coisas. Não, óbvio, cara, a cena que ela sai rodando no espaço é... Isso, entendeu? Exatamente. É referência, entendeu, cara? Não vai, feto, existir, isso, não, exato, vai existir nenhum filme que dá pra você falar assim, ah, é o novo 2001, é o novo 2001, até Nascer porque... para Matar, é o novo Barry Lyndon, não vai existir nenhum. Até tá porque ligado? os filmes das pessoas comuns envelhecem, né, você assiste o filme do Kubrick de 1960, o negócio é filmado com as câmeras de hoje em dia. Aí, assim, ah, cara, é lógico, não, você não nota é besteira, cara. Alguma. Qualquer comparação que você vê com o Kubrick, você... Exato. Descarta. Na mesma hora, você descarta, porque não é válida, tá ligado? É, então, se as pessoas não sabem, a religião certa é aquela que cultua o Kubrick. Não sei se... tipo mas isso. É verdade, cara. Kubrick é Deus. Sim. Kubrick é Deus. Fato. Eu falo Gravidade. Cara, o 3D do Gravidade... É muito, cara, bom. É muito, cara, sensacional, velho. É espetacular mesmo. É um filme feito pra ser visto mesmo em 3D. Não, esse foi, mesmo, cara. Assim. É era cinema pra você em 3D, tá ligado? Porque foi uma experiência muito fantástica. É bem sensorial. Então, putz. Você tem toda a dimensão do universo, tá ligado? E é isso que foi legal, assim. Uhum. Exato. A noção de espaço e tudo, meu. Nossa. É indescritível, cara. Só pra quem viu mesmo, assim. Sim. E fora, tipo, toda a atuação, né, esforço da Sandra Bullock, que ela ficou numa caixa, né, presa, dando aquela impressão de claustrofobia. De estar no espaço, né, se bem que muita coisa lá é todo 3D, né, cara? É, CG. Tipo, não, quando ela tá dentro da nave lá, é tudo CG, né? Não, teve uma cena que eu tava achando esse CG tão foda, assim, aí teve uma cena puta desnecessária, que, tipo, ela olha no pulso, assim, o horário, simplesmente olha isso, assim, sem aquela roupa, nem nada, assim, você vê o CG, assim, tá ligado? Foi muito... Nessa cena, assim, foi o único ponto
tipo, não ruim, mas a única baixa assim do filme foi que isso, deixou, tá ligado? deixou assim, né? É, que foi um CG bem jogado assim nessa cena. Ah, eu gostei assim bastante porque assim, ele cara, aproveita, ele não. Então, eu gostei porque ele também não sai do espaço, sabe? Tipo, você conhece todos os personagens. É. Acho que mais da Sandra Bullock, tipo, que ela conta, sabe, do filho dela, do que aconteceu, mas não usa flashback, né? Tipo, meio que isso é verdade. Que você, sabe, assim, que eu senti, assim, quando assisti, é que você sente, porque não sei se. Daqui é spoiler, né? Mas fazer o quê? Conto ou não conto, né? Ah, melhor não, cara. Melhor sem dar spoiler. É, me deu uma spoiler. Mas, sacanagem. Acho que a gente que assistiu, mas tem uma cena que ela começa a contar o que aconteceu, que ela tava falando do rádio, que, que meio que você sente, você vê aquilo lá na sua frente, quando ela conta, você vê, imagina aquilo acontecendo, né? Eu acho que isso tipo, é uma ligação bem forte, assim, sabe? Que você consegue ter. Eu acho que o Cuarón foi muito, muito bom, muito, vamos dizer, preciso em distrair você, sabe? Não tirar você do espaço mesmo, você tá no espaço. Então, ah, tipo, sim. Essa é muito cena, imersivo, cara. Ele foi muito inteligente, muito bem feito, assim, né? Deixa eu perguntar uma coisa, depois você corta do podcast. Vocês. Ou não sei se. Não sei lá. Mas quando o cara volta lá, alguém por algum segundo pensou que aquilo lá era sonho mesmo? Ou, tipo, acreditou? Eu fiquei entre os dois. É, eu também. No começo eu comprei a ideia dele. Eu falei, o quê? Como assim? Aí depois eu. Não, é lógico, porque uma hora você compra começa a falar umas paradas que você saca. É. Mas, tipo, até o momento que ele aparece, que ele entra, cara, é muito assim. Meu, você fica muito. O Cadu ele perguntou porque ele ficou com medo de ter sido o único, tá ligado? Não, eu queria saber mesmo, porque tem um monte de gente que fala, não, eu já saquei desde o começo, tá ligado? Não, mas eu quero. Porque... Eu tô falando porque eu fiquei super. Qual é a palavra agora, cara? Surpreendido? Não, também, mas tipo. Emocionado? Não sei. Nossa, caramba. Falta de vocabulário tá ótimo hoje. Mas eu. Vou falando aí, depois eu lembro. Mas eu acho que assim, tipo, eu acho que esse sentimento é válido, porque é um filme assim muito emocional. E quando o George Clooney aparece, é meio que um lance de emoção, sabe? De você acreditar que ele pode estar vivo, sabe? Exato. Não, é isso. Foi muito reconfortante, tá ligado? Isso, foi bem. Eu falei assim, nossa, cara. Eu tinha sido fanboy nesse momento, mas eu também fiquei assim, tá ligado? Eu fiquei desesperado. Você acredita. Demais, é muito cara. Humano. E quando você começa a sacar que é sonho, cara, você bate uma tristeza, cara. Nossa. Dá um deprê, assim. Não, e tipo, assim, cara, mas e daí você tem que pensar assim, não, cara, daí depois você saca, não, é absurdo, lógico que ele não ia voltar vivo, tá ligado? É óbvio. Não, mas no começo eu levei um pouco na lógica, porque os negócios dão a volta na Terra em 1h21, segundo que ele falou, né? Os destroços lá. É óbvio, e aí eu falei, né, igual. Isso aí, tipo, lógico, os caras não fizeram ultra realista e real, né? Mas alguns detalhes só. Mas o lance. Mas eu acho que essa cena aí, o legal que passa sentimento é justamente você sentir esse lance de esperança mesmo, tá ligado? Sim, se sente assim e tem a ver, tá ligado? Acho que a intenção era essa mesmo, assim. Pra todo mundo se sentir esperançoso aquela hora. Filme todo, e aquela cena que ela tá quase morrendo, que ela começa a falar com a espaçonave russa, conversar com o cachorro, tipo. É muito humano aquilo lá. Eu acho que talvez seja a diferença, né, do Oscar esse ano, porque são filmes mais humanos, né, tipo... Sim. Mais sentimentais, você tem uma, vamos dizer, uma conexão com o filme, aquele filme fala com você. É, o que eu acho legal no Oscar é que a maioria dos filmes são sentimentais, mas não são filmes que você fala, não fica aquela estampagem Oscar, sabe? Você aproveita o filme. É um álbum de família, né? Mas o álbum de família não tá concorrendo. Mas por isso que não tá, né? Ainda bem. Mas você aproveita a experiência do trabalho, né? E aí? Qual o próximo? Certo, o próximo que a gente vai falar é um filme que você não viu. Que é o melhor filme do Oscar. Que é o Ela. Pra você. Do nosso amigo Spike Jones, né? Muito, muito, muito lindo esse filme. Esse filme, assim, eu achei um filme muito,
muito bom, assim, surpreendeu bastante, principalmente pelo Spike Jonze, assim, que ele escreveu o filme, mas, tipo, sabe, não é um filme, assim, que parece ser dele, porque, sei lá, você vai ver a carreira dele, assim, sabe, ele faz umas coisas boas, mas você nunca pensaria que ele ia fazer uma coisa tão boa, assim, sabe, ele fugiu um pouco do que você está acostumado dele, né, Tipo, da e, zona de tipo, conforto dele, realmente. é, parece mais um filme do Charlie Kaufman, sabe, não parece um filme tão dele, assim. Mas é. Nossa, tipo, é incrível esse filme. Muito, muito. O que eu acho legal, tirando, depois que a gente fala das partes essenciais, que é a atuação, roteiro, etc., é a Ah. direção de arte desse filme. É muito Nossa, boa. a direção de arte é Sensacional. incrível, cara. Não sei falar muito sobre a direção de arte pelo fato de eu ter assistido o filme a qualidade muito baixa, então. É porque ele pega um pouco do contemporâneo, ele traz alguns elementos futuristas, mas não é aquele elemento futurista exagerado. Você lembra muita É. É, não, coisa. sim, é. Isso é verdade, que é a mesma pegada do. Caramba. Qual? Aquele filme, outro filme, o filme do Jared Leto, que é tipo baseado em Senhor livro. Chernobyl? Isso. Ah, Ele lembro. lembra bastante assim a direção de arte dele, tanto a direção de arte quanto a fotografia, lembra um pouco assim. É que não é um avanço tipo tecnológico de teletransporte, é umas coisas, é tipo uma tecnologia assim até que plausível, né? Que Sim. pode ser que surja algum dia, né? Como a inteligência artificial, mas vamos dizer uma inteligência artificial mais pegável, assim, mais palpável, assim, Sim. é uma coisa absurda. E eu acho que o filme é importante por causa disso. Tipo, você lembrou, você falou da direção de arte. A direção de arte desse filme é incrível, né? Ajudou pra Muito. caramba, pra construir o personagem, principalmente no pra mostrar a solidão de todos, né? É, traz uma Nesse mundo melancolia atual, né? muito. Caramba, que pariu. No quê? Esse filme, ele é. O foda é que ele tem esses apelos emocionais um pouco mais. Não forçados, mas um pouco mais. Deixa eu ver, o que a gente tá mais acostumado a ver, saca? Mas ele trata de uma maneira muito diferente, saca? É, Sei lá. tipo aquele. Ele. Você, É apesar de você já ter o. visto aquilo algumas vezes, muitas vezes até, mas você consegue entrar no clima. É, aquilo é tipo aquela coisa, sabe, de hoje em dia, que o pessoal prefere um relacionamento mais virtual do que real, assim, né? Sim. É igual, por exemplo, não tem como não dar spoiler porque tá até na sinopse, né? Que fala que ele é um cara separado, né? E no filme você entende nisso, né? Porque ele é separado, porque ele é solitário, porque ele se dá melhor com a Samantha, né? Que é a voz da É, Scarlett sim. Johansson, né? Que era uma coisa que não é física, lá é uma coisa mais platônica, assim, vamos dizer. E nossa, é um filme muito bom, cara. Scarlett Johansson tinha que ganhar de melhor atriz coadjuvante. Também acho. É, O problema é que aconteceu a mesma coisa com Andy Serkis, né? Aquela coisa, ah, não aparece, então não vamos É bem considerar. isso. Não, o Andy Serkis foi mais serem filhos da puta mesmo, porque É. O cara era. o cara fez o personagem. Não é que ele não E. apareceu, o cara tava lá. Era o Andy Ó. Serkis. Ele criou tudo. Exato. Desde o Gollum, até do King Kong e agora o Caesar, né? Ó, foram É, o quatro cara filmes tava lá, dele. velho. Foram Não tem quatro como você falar filmes. que o cara não atuou, velho. É impossível. Então, É verdade. foram quatro filmes que o cara fez, desde Senhor dos Lógica Anéis, e possível. nenhuma vez foi indicado. Então, é aquela coisa assim, não adianta. Não adianta É, esperar muito. tipo. É aqueles caras, né, que estão acostumados mais com uma coisa clássica, né? Tipo, É, os um conservadores, padrãozinho, né? é bem conservador, é um padrãozinho, né, que tem que manter, não sei o quê. Mas ele realmente merecia, e é uma coisa também que a Scarlett Johansson merecia, né? No ela, né? Só quero abrir um parênteses, né? Que eu vou colocar um post, que é a sátira do Saturday Night Live do ela. Vocês já viram? Qual era? De quem fazia? Eu vi, mas eu não É lembro direito. o Jonah Hill, ele Ah, é. faz o Theodore, né? Ele tipo, tem esqueci. Ah, é ele mesmo, é o sistema operacional, né? Então ele fala com ele mesmo, ele faz sexo com ele mesmo, né? E sabe aquela Excelente. cena que tem a mulher que a Samantha coloca o fone de ouvido?
Que, tipo, tem uma mulher, ela coloca a cena de ouvido Ah, sei. e meio que fantasia, né? Que é a Ah, Samantha. sim. Ah, sim. Essa parte é o Michael Cera, né? Nossa, é muito bom isso aí, cara. Tem que ver isso aí, Quem velho. passa? Deixa, Cara, depois você passa pra gente, por vou favor. passar, cara. Tu não tirou do ar, é muito boa, cara, essa cena. E, tipo, ele Loucura. fica com aquelas calças, sabe, que ele usa o tempo todo, vai até, tipo, Na meio que o cintura, pescoço. É muito foda, foda, com cara. umbigo, cara. Eu vai com cera, cara, com bigodinho igual, sabe? Ai, meu pai. Cara, muito foda. Ah, sem falar que toda a construção, né, do personagem é muito boa, né? É, e Eu gostei bastante. o Joaquin Phoenix também, tá, nossa, Não, e o que eu achei muito foda foi que eles usaram muito bem os enquadramentos para te aproximar do personagem, saca? O filme brincou com você, mas brincou fácil. Ele É verdade. deixava, ele te puxava pro personagem assim quando ele queria. Cara, eu achei isso incrível, a facilidade com que o cara fez isso, saca? Foi. É, eu achei assim, tipo, principalmente pelo final, pra mim, que mostrou isso. Porque mostrou assim, quando você tá apaixonado, né? Você não consegue ver algumas coisas que tá bem na sua frente. E no final que acontece aquilo lá, né? Que a gente não vai dar spoiler, você Por percebe que favor. a câmera se afasta um pouco. Sim, então, cara. É bem isso mesmo, tipo, é um ponto que muda um pouco o ponto de vista. Começa a mostrar outras coisas. Eu vou pesquisar sobre a cena da coruja aqui. Não vou falar porque, sabe, uns caras aí não querem receber spoilers. Mas essa cena tem que ter alguma coisa. Eu não peguei o que essa cena tem. Ah, tem que pesquisar, cara. O Spike Jonze tem isso, eu não entendi muito bem. Até aquele filme dele lá, Quero Ser o John Malkovich. Você tem que assistir umas duas vezes para entender aquele filme lá, cara. Vamos ver. Mas vamos passar para o próximo filme, né? Que eu acho que é um dos mais favoritos, acho que é da maioria aqui, né? Que é o Nebraska. Putz, filme muito bom também. Do nosso querido Alexander Payne, né? Nossa, tá incrível. Toda hora eu tô falando um filme muito bom aqui. Na maioria dos filmes aqui. Porque esse E, Oscar, putz, puta que esse pariu, Oscar né? tá muito bom. E Nebraska é Ah. um puta filme, puta fotografia. Foda é a simplicidade da história do É Nebraska. bem. Pera, É peraí, peraí. tudo ali. Cadu, você tá vivo aí? Tô. Você assistiu Nebraska, né? Assisti. Você tá comendo? Você não pode. Não, já terminei. Ah, tá. Então. Não, tava só esperando a deixa só pra poder falar. Ah, tá. Continua aí, Maurício. Nebraska é bom pra caramba, velho. Nossa. É, continua aí, Cadu. Não, sei lá, Não, cara. eu tô Foi. perdendo o fim da meada. Ah, não. Não, eu falo assim, foi uma surpresa em questão assim. Eu já imaginava que o filme ia ser bacana. Pera aí, só um minutinho. Pronto. Então. Eu esperava que o filme ia ser bacana, assim, pelo trailer e tal, e pelo Alexander Payne. Mas me surpreendeu, cara. Achei excelente, assim. É muito bom Incrível. mesmo, assim. E é legal como é aquela coisa bem do. Pega os comportamentos de uma família Isso. bem Não, nossa, medíocre, cara, umas né? coisas do Nossa. cotidiano, assim. Velho, Sim. aquela piadinha, todo mundo fica perguntando. E aí, É. quanto tempo você levou pra Quanto tempo você chegar levou aqui, pra tá ligado? chegar aqui? Não, Nossa, meu, esse filme é todo muito mundo chato. já ouviu isso, tá ligado? Sim, o foda foi quando o irmão dele chega, né? Tá todo mundo sem assunto assistindo o jogo, né? Aí ele, ei, quanto tempo demorou pra chegar aqui? Aquilo foi, nossa. Nossa, é Todo mundo muito ficou bom. cômico, cara. Eles são sarcásticos, né? Entre eles não para a piada, né? Não Dele para. um dia e meio para chegar, né? É Não? muito É, e foda, mostra cara. Aqueles gordos são que. muito escrotos. E aqueles. Nossa, total. É, Mostra os aqueles irmãos do. redneck, né, cara? É legal que é todo mundo redneck, cara. Isso que é da hora, assim. É muito foda. É bem simplão mesmo, né? É tipo, Bem, é bem simples. igual a mãe dele. A mãe dele lá é a melhor coisa, cara. Nossa, mas sem ela. A mãe dele fala assim: ah, eles só estão acostumados a ver bunda de porco e de vaca, né? Quando eles veem uma mulher, eles perdem o controle, né? Uma coisa É assim. muito bom. Cara, Genial. é foda. É a June Squibb, né? É, Cara, Vini Squibb.
Cara, ela tá fantástica no filme, cara. Ela Pô. é como que ela tá fofa e ao mesmo tempo é boca suja. É incrível como ela Nossa, consegue fazer essa. aquela cena lá, Fuck yourselves! aquela cena lá que eles estão no cemitério, que ela tá falando de cada pessoa que Nossa, morreu, né? cara, Daí tem nossa. aquele cara lá que queria ficar com Que ela queria. lá. Ela levanta a saia, Ela ela fala assim, mostra, né? você perdeu isso daqui. É, ela Ela fala, você fala perdeu que isso se. daqui se não fosse tão chato. Se você não ficasse falando só de cabritos, era isso que você teria. E o Bruce Dern tá demais, cara. Tá Cara, Pra ele tá, mim, ele é a cara. melhor coisa, assim. Ele tá fantástico, cara. Nossa. É muito sensível a atuação dele, cara. É muito bom. É, ele penca entre a rabugice e aquela. Você sente uma dó, principalmente É do. uma inocência. Ele é muito Ele é inocente, tá inocente. ligado? Isso é lindo, cara. É muito foda. Eu reconheci duas pessoas assim que na minha vida assim que naquele personagem e são bem distintos ele tanto com o lado rabugento quanto o lado inocente assim Sim. é algo Ah, é pra. que o personagem do Bruce Dern me pegou bastante assim falei nossa né tipo É bem. é isso que é legal É, pra quem conhece não pessoas. sabe, a sinopse do filme é que o Bruce Dern, ele recebe uma carta falando que ele ganhou 1 milhão de dólares, né? Só que na verdade é só uma propaganda, aquelas propagandas tipo spam, só que em forma de Sim. carta mesmo, física, que é pra você assinar, ter que assinar revista e tal. Só É. que o cara realmente acredita que ele ganhou, assim, porque ele não tem mais nada para se apegar na vida e ele se apega naquilo. E enquanto um monte de gente quer fazer ele desistir daquilo, o filho dele acaba entrando Na no onda jogo dele, dele. assim, na onda dele, assim. E aí vira um road movie, né? Que é eles indo até esse lugar para retirar o dinheiro, assim. Road movies são simplesmente é muito bom. Road movies. Quanto mais road movies, muito melhor será a vida. Porque, nossa, é verdade. Putz, é aquela coisa assim, um filme para te fazer repensar sobre tu, Descende os assim, cabelos olha, ao pô. vento. Exatamente. Hã? Descende os cabelos ao vento. É, por aí. Mas Não, mas é. é um filme muito bom, assim, porque eu gostei de vários pontos do filme. Primeiro que o Cadu falou, né, que ele é um cara sensível, que mostra tudo, mas você percebe que no passado dele ele foi um baita de um filho da puta, né? Nossa, Mas tá falando legal que. mais ou Não, não menos no. lembrasse. Não, mas peraí, deixa eu concluir. Ah, Ele sim. fala assim, ele fala que ele é um Grosso. baita filho. Ah, se fuder. Que ele é um baita filho. Tipo, que ele foi um baita filho da puta, né? Tipo, ele era alcoólatra, não sei o quê, né? Aconteceu várias merdas. É, os Mas o filhos primeiro dele não momento. curtiam muito Então, ele. é. Mas o primeiro momento você tem essa impressão, né? Que meio que você fica assim, mas não mostra. Tipo, não tem nenhum flashback nem nada. Mas depois, quando o filme vai avançando. Que o filho dele, né, que vai descobrindo assim o passado e as coisas que aconteceu, meio que você entende por que ele ficou assim, por que ele ficou alcoólatra, o que que aconteceu, sabe? Porque várias coisas que tipo, o estilo de vida dele, assim, o que ele acreditava, ou até a cidade que ele tava, ferrou com ele, né? Que era o caso, tipo, ele ajudava as outras pessoas, mas não tinha aquela gratidão que voltava, roubaram, acabou com o dinheiro dele, então meio que ele ficou deprimido. Então é uma coisa que aconteceu, sabe? Tipo, aqui ele fala que não queria casar, não queria umas coisas que foram, tipo, fatos da vida que aconteceram que ele ficou assim, sabe? Não dá pra você ter um ódio do personagem dele, né? Eu achei, assim, tipo, o filme muito bom por causa disso, sabe? Tipo, você não conseguir ficar com raiva dele. Porque no Não momento mesmo. que eles tentam, tipo, deixar você com raiva, ao mesmo tempo depois ele fala, aguenta mais um pouco que você vai conhecer a vida dele. Daí mostra o porquê da vida dele assim, cara. Achei muito espetacular esse filme. É muito, muito É bom. isso aí, cara. Acho que não tem mais nada o que falar até. É unânime, né? Tinha o. Sim, é excelente. E sem falar do Alexander Payne, né? Que a galera tava reclamando dos personagens dele, né? Só tem uma coisa para falar. Quem reclama dos personagens dele é porque não tem Jesus no coração. Quem não tem Jesus no coração? Ah, cara, puta que pariu, velho. Vai pro inferno reclamar, tipo, porque os caras querem arranjar um defeito pro filme, né? Daí, não, vamos arranjar um defeito. O defeito é que todos os personagens do Alexander Payne é a mesma coisa. Não sei o que. Ah, vai pra puta que pariu, cara. Nossa. Não, sério, me dá muita raiva disso, sabe? Tipo, quer Respeitar a arranjar defeito. opinião não vai rolar, Não, né? tipo, não dá pra respeitar a opinião de você não tem um fato assim concreto, sabe? Jesus. Ok, vamos pro Ok. próximo. Vamos pro próximo filme. João se alterou mais uma vez.
Acho que é o penúltimo. Não, é o penúltimo, claro, que é o Filomena, né? Que é do Stephen Frears. É, que a gente pode passar. Vamos falar do Lobster Street. Só quero dar um contraponto. O Maurício falou assim que devia ter mais road movies, né? Eu concordo também, mas o Filomena é um filme descartável que não deveria ser um, sei lá, um filme Mas daí não é pra bem um road Oscar, sabe? movie. Mas não é bem um road movie. Ele não Não, tem tipo, tem aquela uns. que conceito da estrada como Não, tem o Nebraska. conceito da estrada, tem o conceito do personagem se auto definir ou mudar, não sei o quê, Ah, tipo, sair de um sim. ponto para mudar para outro. Só que é um filme assim muito clichê. É, ele é Eu clichê, sim. o que eu não curti foi eles deixarem de lado os flashbacks, que estavam geniais. Não. Não, sim, Os flashbacks flashbacks, estavam mas massa. a história, assim, a subtrama também, achei muito fraca, sabe? Tipo, sei lá, vamos perdoar, não sei o quê. Nossa, eu fiquei muito nervoso com esse final do filme, sabe? É, Não depende. Eu conta gostei. não, hein? Eu não vi ainda. Então, Não vi depende. o Eu gostei final ainda. bastante do Filomena, assim. Claro que eu falo, não era. Será pra estar no, em melhor filme? Não. Tem filmes aí que podiam substituir ele facilmente. Mas, por exemplo, a atuação da Judi Dench é demais. Sim. Tudo bem, ela acaba perdoando, blá blá blá, mas é uma personagem que você se apega. É uma personagem bem construída. A Judi Dench, ela trabalha muito bem nisso. Não, Mas é é o. só, né? Não é o. O alicerce do filme não é muito exatamente bem a direção, o roteiro, é mais o trabalho dela como atriz e o Steve Coogan também, que ajuda, que tem uma É, química boa com ela. eles conseguem. Ele é comediante, então, tipo, ele tem um humor negro, assim, que, vamos dizer, é meio assim que é controlado, eu acho que o humor dele, por causa dela, que consegue controlar e cortar o barato dele. Mas é um filme, assim, tipo, eu acho que desnecessário pro Oscar, assim. Ou até desnecessário, sei lá, se, por exemplo, se não fosse um filme, assim, obrigatório pra eu ver, pra estar discutindo agora, eu não assistiria, sabe? Principalmente pela trama, Sim. depois que eu vi. Achei um filme muito, sei lá, deixado pro lado. É isso aí. É, ainda mais quando tem sai no Liam Davis e deixa de fora em quase todas as categorias, realmente. Desculpa, eu queria desabafar isso, mas puta que pariu, eu fico puto até hoje quando assisti o filme e percebi que Então, mas não. será que não é questão de por, o filme foi lançado em tal época? Deve ser essas coisas, Não. cara. Será? Por Não que foi não? porque o Sidney Davis ele tá indicado em alguns. Tá indicado em fotografia. Se não foi Ah, é? indicado no resto, foi porque foi Ah, é? sacanagem. Foi. É, Nossa, pode o crer mesmo. Bruno Del Bonel que. Porque os Sim. diretores. Diretor de fotografia dos outros filmes dos Coen é o Roger Deakins. Tá Sim, que é o indicado meu pelos favorito, suspeitos. que eu acho que tem que ganhar. É, tá indicado pelos suspeitos e o Bruno Del Bonel acabou entrando no lugar do. E então o trabalho também é muito bom. Nossa, o Não, ele é Suspeitos bom é pra outro caramba filme que também. também foi ignorado, hein, cara? Devia Nossa, estar no completamente. Oscar. Sim, De melhor total. ator De melhor coadjuvante. coadjuvante, melhor filme, melhor diretor, melhor roteiro. Sim. Nossa, tipo, é um filme assim que lembrou. Não lembro, o Espião que Sabia Demais foi indicado pra alguma coisa? Foi Ah, pra melhor alguma coisa, ator. sim. Melhor Melhor ator ator e tal. e melhor Mas roteiro. ele lembra muito o Zodíaco, cara. Lembra Sim, muito o lembra. Zodíaco. Zodíaco, Seven. Mesma Acho que pegada, faltou. assim. Eu acho que faltou um pouco de um filme policial aí pra ser bem, sabe, bem perfeito mesmo, bem Sim. redondinho o Oscar esse ano. Porque puta que pariu, esse filme foi muito bom. Foi mesmo, cara. Foi. Como que não indicaram o. Jesus, cara. O Bruno. Nossa, que Bruno, velho. O Quem? Jake Gyllenhaal, tá ligado? Como que não indicaram ele, velho? Ah, então. É Melhor verdade. atuação do cara, velho. É incrível. É Até muito bom. Rush. Até Rush em algumas questões, não é o melhor filme, mas em algumas questões, até mesmo Daniel Bru podia ter sido indicado. Além do que a montagem do Rush Mas também é muito bom. ele não foi indicado, Daniel Brum? Nenhum, nada. O Rush foi esnobado fora, assim, não tem nem indicação nenhuma. Foi É o que Daniel eu. Bru. É, e o Daniel Bru tá melhor que o, por exemplo, o Bradley Cooper, por exemplo. E... É o. Eu acho que talvez tenha sido jogado por fora por ser um. Talvez um esporte não tão popular, sei lá também, né? Essas teorias que a gente faz É. aí também. Mas vamos passar pro próximo, que é Vamos. o. Vamos falar do melhor filme Do do melhor. Vamos Oscar? deixar pro Vamos? melhor pro final. Vencedor. Vamos? Vamos lá. Vamos lá, O Lobo de Wall Street, do nosso querido Martin Scorsese. Scorsese Nossa, voltando sensacional. ao que ele faz melhor. Eu vou desligar meu Muito microfone a bom. partir de agora. Por quê, Por quê? cara?
Se desabafe, Vitor, eu sei qual é a tua opinião. Vamos fazer assim, deixa o Vitor falar tudo o que ele quiser. Não, não, Depois a não, gente não. quebra ele e destrói ele. Vai, Vitor. Não, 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 eu não vou comentar sobre esse filme, me recuso. Não, eu quero que você Vão queimar uma comente. cruz Lógico na que você vai casa dele. comentar. Claro que você vai comentar. Tá com medo? Tô, cara, tô com medo. Não, comenta aí, vai. Vai lá. Não, cara, podem falar aí, podem falar aí. Cara, Ai, eu gostei de franguinho, Ninfomaníaco. franguinho. Cara, Não, eu gostei de Ninfomaníaco, pode falar. Não, vai, Vai, vamos lá. Comece a falar aí Você vai sobre logo, Wall vai, Street. fala. Fala aí. Essa é a primeira Ah, fala. cara, eu simplesmente não fui na vibe do filme, sei lá. Não sei lá. Não Mas por sei, quê? não Tem algum gostei. motivo? Não Atuação é que eu e não argumento. gostei. Não, então, sabe? Não é que eu não gostei do filme. É que eu realmente não sei lá. O filme é bom, eu vejo isso que o filme é bom e tal. Mas eu não entrei, sabe? Não. Triste. Você é uma pessoa triste, hein, cara. Sei. Totalmente. Sei. É a Ah, vida. fazer o quê, né? Azar o seu. Só A posso te vida dizer isso. é dessa. Então, falou, Vitor. Até o próximo podcast. Ô, João Maurício. Cara. É o melhor Scorsese desde Os Bons Companheiros, tá ligado? Então, isso é muita coisa, tá ligado? Quer dizer muita coisa, velho. Será que Tipo. desses bons companheiros ou desses cassino? Não, é Cassino, Ah, desculpa. não, tem Cassino. os Cassino também, infiltrados caralho. também, né? Sim, Não, mas eu não. mas não Sim, tem a mesma Infiltrados é muito energia. bom, é excelente, mas nem pra mim não compara também com o Clube de Wall Street. E Infiltrados em filmagem também, né? Então, tem isso também. Cara, é Scorsese puro, tá ligado? É Muito, nossa. Scorsese puro, velho. Tem tudo ali, tá ligado? O personagem perfeito pro Scorsese fazer um filme, tá ligado? Que é a coisa que ele gosta. O que aconteceu? Que isso? É do Vitor. O que What the eu fiz aí? fuck you doing, Vitor? Que droga foi essa, velho? Nada. Então. Ok. O Jordan Belfort. Velho. Vitor. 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 Ah, ele cortou. Cortou aqui. Ele Tá, cortou vai, mesmo o continua. microfone dele? Ô louco. Ele cortou. Ele tá dando problema, enfim. Então, Mas o Victor guardou pra ele não participar do papo, é isso? Não, acho que cortou porque tá dando bosta aqui Deve no estar áudio tendo dele. algum problema no áudio dele. Ah, tá. Ah, bom. Então, Nossa, cara, é maravilhoso, velho. Tipo, tava fazendo falta esse Scorsese, tá ligado? Tava Tava, fazendo nossa, muita falta, velho. E achei interessante porque, tipo, o último filme dele foi o Luca Brasi, que é um filme infantil. E você logo parte pro outro Sim. filme, é um filme totalmente adulto. Sim, você não Exatamente. pode levar nem de jeito nenhum seu filho pra assistir. De Nossa, jeito nenhum. não, nem a pau. Não, é O, legal. é o DiCaprio cheirando cocaína no, na bunda, no cu mesmo da prostituta, cara. Não, Não cara, aquela coisa bem. E eu acho legal Peraí. que não é apelativo. Ah, desculpa, fala. Não, aqui tá fazendo um barulhinho aí, cara. Tá atrapalhando aí. O que que é? Acho que é do Victor. Agora acho que parou. Beleza. Vai. Não, querendo falar de Hugo Cabret, cara, é legal que, tipo, mano, o Scorsese, tá ligado? Depois de, sei lá, 40 anos de carreira provando que ele consegue ser versátil e fazer um filme infantil, velho. Sim, Então, isso eu acho e muito. aí ele faz um filme infantil, e aí o próximo filme dele é ele voltando às origens, tá ligado, cara? Tem, nossa. Nossa, cara. Sei lá, É velho. uma boa Fala. história, né? É uma boa história que ele pegou. Tipo, É, a tem história tudo é perfeito, cara. É o que ele gosta, tá ligado? É um personagem Não, um personagem tipo bem ambíguo, assim, pra Exato, exatamente dizer. isso. Um personagem ambíguo que as pessoas vão julgar e ele sabe disso, tá ligado? Então, é perfeito, cara. É o personagem perfeito pro Scorsese, assim. E o legal é. Pode falar. Não, o legal é como ele quebra a linguagem muitas vezes, assim. É aquela não é uma quebra desnecessária, é uma quebra inteligente. É a É quebra tipo. inteira da quarta parede, né? A quarta Quebra a quarta parede, parede. você tá falando? Sim. Não É, só isso, não. mas tem muitos Cara, momentos assim que ele. ninguém faz narração em off, ninguém usa narração em off tão bem que nem Scorsese, cara. Exato. Ah, É é incrível. verdade. O jeito que ele constrói o personagem com narração em off é absurdo, assim.
E quebrando a quarta parede ainda, tá ligado? Cara. Sim. E ele fez isso nos Bons Companheiros, tá ligado? E eu não lembrava, cara. Só que é só no final, só. É E mais aí assim, né? no Lobo de Wall Street ele elevou pra outro nível, assim. Porque é aquela coisa, a gente tá vendo o filme e o filme inteiro, na verdade, é a visão. A gente tá vendo pela visão Visão dele, do do Jordan Jordan. Belfort, tá ligado? Então, cara, ele não tá glamorizando a ganância, que nem muita gente quer falar, glamorizando aquelas coisas que o cara faz, tá ligado? Não, ele tá mostrando o olhar do cara sobre aquilo, a visão dos caras sobre aquilo, tá ligado? Na verdade, quem fala isso é meio que são os forasteiros da vida, né? Então. É, na verdade é aquele povo conservador lá também de Hollywood, tá ligado? Os É. caras não aguentam um filme desse, tá ligado? Por isso que o Scorsese nunca ganhou um Oscar por Taxi Não. Driver, por Toro Indomável, porque ele pega uns personagens que ninguém, teoricamente ninguém vai gostar, tá ligado? São caras que a sociedade julga. São É, caras moralmente tipo, duvidosos. moralmente duvidosos que todo mundo vai julgar. Então por isso que ele São os sempre latino-americanos. por isso que ele sempre foi ignorado por Hollywood, tá ligado? Não. Os Infiltrados lá foi um meia-culpa, tá ligado? Meu, tá Ah, na hora de dar um Oscar sim. pra esse cara, Nossa. senão, sabe, aí não pode passar batido, então vamos mudar. E foi isso. E que é mais meia-culpa do que você colocar lá. Ah, é. Melhor diretor, aparece. George Lucas, Spielberg, Coppola. Eles são. Então, exatamente, cara. Então, você já Exatamente. E fica bem. sem falar que o em 1990, né, os Bons Companheiros perdeu pro Dança com Lobos, do Kevin Costner. Ah, cara, É, sabe não é um qual mau que é, filme, mas tá ligado? comparado com os Bons Companheiros, Não, né? Putz. exatamente. Mas Então. é. Mas voltando pro Lobo, é tipo, você tem. Oi? Oi? Nada, aqui tá Tá. fazendo um monte de barulho, cara. Não sei o que que é isso. Vitor, tá tudo bem aí, velho? Tá tudo O bem Victor tá aqui, velho. quieto aqui. Ah, então É, beleza. tô de boa A na barrinha minha. verde nem tá levantando. Você não vai comentar nada, não? Ah, cara, a minha opinião é errada sobre esse filme. Ah, sabe, né? Minha opinião é errada sobre esse filme. É que ele tá deprimido, né? Scorsese. Deprimido, Você não gostar de filme de Scorsese, eu também ficaria deprimido. tô mal. Eu fiquei assim com o líder também. É falha de caráter, cara. Só pode dizer isso. Essa pode, só pode. Mas Deve ser então. algum trauma de infância, alguma coisa assim. É, sei lá. Então, é assim. Puta, me perdi agora. Alguém fala alguma coisa A entrega do DiCaprio no papel também aí? Puta, é excelente. descantar. Melhor. É muito boa, cara. Cara, assim, uma coisa que eu queria comentar isso, cara. O Scorsese é um diretor de atores absurdo, tanto que assim, qualquer coadjuvante, cara, o cara aparece 2 minutos no filme e vai ser incrível. Que um exemplo que eu queria dar é aquele advogado, aquele promotor que fala lá pro Belfort no final que ele vai se ferrar de qualquer jeito. Vocês lembram ou não? Que é um advogado e uma mulher. Ah, é aquele lá, aquele. O agente do FBI ou não? Não, o advogado mesmo. Que ele tá junto com a gente do FBI lá. Que é Ah, o sei, John sei, Favreau? sei. O O John cara fala. Favreau? Não, não, no Não, não, final eu do sei filme, quem cara, é fala. um velho. E ele fala uma frase muito sensacional que agora eu não tô lembrado, cara. Putz, Que é a não sala lembro. Ele de fala assim, não. interrogatório. Hã? É a sala de interrogatório. Daí tá sentado os três, né, de um lado e o John Belford Isso tá no outro, é. mesmo, isso mesmo. Então, tipo, cara, Nossa. você pega qualquer coadjuvante, assim, cara, e os caras se sobressaem, tá ligado? E isso você sabe que é mérito do Scorsese, cara. É que nem a cena do jantar lá Não, no almoço com o Matt nossa. McConaughey. Putz. É o que eu falei, cara. Pra mim, ele devia ter sido indicado por Também essa acho. atuação, cara. Que pra mim é mais válida que o filme inteiro do. E pra mim é mais válida que a atuação dele no Dallas inteiro, cara. Eu achei. Eu achei sensacional. Eu Não, achei, tá cara. muito. Eu achei. Não, tá muito bom, porque depois você percebe que o próprio Leonardo DiCaprio É, ele dá segue conta assim do a recado. atuação a partir do dele, assim, que o cara influenciou ele dentro daquele mercado. Não, Ele vai não, não ser em questão de assim. atuação, em questão de Não. personalidade do personagem, é isso que eu quis dizer. Então, é isso que eu tô falando. Ele vai seguir a mesma Sim, coisa, sim. usar Mas droga, ser um é papaloco. legal que ao mesmo tempo mostra como o Leonardo DiCaprio é tão bom quanto também, porque nessa cena do jantar você vê como ele é um cara super contido, ele é outra pessoa É. completamente diferente, assim, a partir dali que ele Nossa, começa a despertar.
Eu acho que também, tipo, tem que abrir aspas pra cena de humor físico que ele faz. Nossa, que eles tomam um remédio, que depois ele sai do clube lá, que ele vai dirigindo. Sim. O Sim. jeito dele. É que foda não dar spoiler, né? Tudo. É, não pode dar spoiler, mas então, tem a dança, tem essa cena aí também. E... Olha, eu acho que o filme é tão incrível, é tão cheio de coisa, que tem horas que tem uma hora que eu parei, qual era o final do filme mesmo? Qual era o último plano? Porque era Nossa, tanta coisa cara. Pra lembrar, era tanta Mas coisa o último... cara, Assim, o último plano é, cara, é maravilhoso, cara. É muito incrível, cara. E o bom, tipo assim, que eu achei legal, que o filme... É, o filme tem 3 horas, sei lá, de... Você não vê passando. Você não vê passando, cara. Você não vê passando mesmo. Não é chato. Não, de jeito nenhum, cara. E além do DiCaprio, do Matthew McConaughey, tem o Jonah Hill também, que tá sensacional. Também. Como sempre. Mas assim... Tá... Não, continua, Foi. Desculpa. Não, só falar assim coisa. Que o cara tá se revelando, né, cara? Porque sempre foi muito bem na comédia, sempre gostei muito dele em comédia, mas assim, depois Moneyball, o Lobo de Wall Street, assim, o cara manda muito bem, velho. Ah, ele tá foda, até... É, que acho que não fez muito filme sério, né? Acho que foi a partir do... Moneyball. Acho que o primeiro foi Moneyball. É, mas ele tá muito bom. Tem aquele Cyrus lá, mas eu não consegui ver aquele filme inteiro. E não, ele aparece. Ele aparece uns 3 minutos do Django Livre também. É verdade. É verdade. Curta, mas não dá pra fazer muita coisa. É, mas é a cena mais engraçada do filme. Sim. Cara, realmente, o sotaque dele é genial. Né? O melhor sotaque do filme é o dele. Sério? Mas assim, tem que dar uns parabéns também pra parceira de longa data do Scorsese, que é a Thelma Schoolmaker. A Thelma Schoolmaker, lógico. E putz, desde Taxi Driver, eu nem sei, acho que até antes, né? Não, desde Caminhos Perigosos, cara. Então, a mulher já faz desde um trabalho de mesmo. Montagem que acompanha o espírito cara. Do Scorsese. Então, putz. Sim. E ela tá fora da categoria de edição, então... Ela tá fora? Julguem. Ela tá fora, ela não foi indicada. É, julguem muito, porque é complicado. Nossa, e ultrapassa tá. Ah, claro. É, ultrapassa tá, é incrível isso, né? É, não. Não, é, mas não o. Nada, né? Ah, cara. Ah, foda-se. É, assim, o Lobo de Street não vai ganhar. Isso você pode ter certeza. É, no máximo. É, mas como não, você acha melhor. Que... E se conseguir? E assim, melhor filme, você acha que não vai ganhar? Não vai ganhar, cara. Porque não vão dar mais Oscar pro Scorsese. Levando em conta a academia, não vai levar mesmo. E então. Muita gente odiou o filme. Porque entendeu ele errado, tá ligado? Então não vai ganhar. É um filme, ele é excessivo, não é excessivo, mas ele joga todos os excessos na tela. Ele não tapa tem aquela coisa cara, de... Ele tapa na sua cara, tá ligado? É, então... ele não fica... Não é que nem o Trapaça, tem uma hora da cena do Trapaça que tem uma cena de sexo e não acontece sexo. Tipo, ele é meio broxante o filme. E o Lobo de Wall Street não, ele é tipo... É droga na sua veia toda hora, praticamente. Exato. Você sente. É, bem surtado, tipo, mas se bem que também ninguém... no ano passado, assim, o Lincoln era meio pedra cantada de vencedor do Oscar e acabou ganhando o Argo, né? Então, sei lá. Não, não é que o Argo Lincoln tinha que ganhar. Ah, não sei, cara. Não, o Argo tinha que ganhar. Roubaram o Ben Affleck como diretor e o Argo era tipo um filme que tava com uma super campanha, principalmente pro Ben Affleck se auto, sabe, revelando a Warner, né? É... Com toda a campanha de publicidade. O Argo tinha que ganhar. Fora que, tipo, tinha um monte de produtor importante dentro do Argo, né? Então era um filme que tinha que ganhar de alguma coisa, né? Não é dos Weinstein. É do Weinstein lá. Dos irmãos Weinstein. Não, era do Argo, não. Tinha o George Clooney e mais alguns. Ah, era o Weinstein. George Clooney. Weinstein eu acho que era do Django Livre, não era? Isso, eu acho que pode era crer. Isso mesmo. É isso mesmo. Mas Esses o... caras são os capetas de Hollywood. Nossa. Então, mas eu acho assim que o. Talvez. Eu acho que tem que ganhar pelo menos o ator principal, Leonardo DiCaprio. Que também ele tá acho. Com esse também negócio acho. Engasgado muito tempo. Não, isso é muito sacanagem se ele não ganhar, cara. Muita sacanagem, velho. Mas eu tô achando que ele não vai ganhar. Mas eu torço pra um empate. Eu acho que eles vão dar. Caramba, esqueci o nome do ator. Isso.
Por médio, eu também acho que ele vai, tanto porque ele tá Ou em pro alta médio agora. ou pro cara do 12 anos de escravidão, que eu realmente esqueci o nome dele agora. Tio Eto'o Jofur. Isso. Porque o cara mandou muito bem, velho. Mandou. Ah, cara, todo mundo mandou bem É, em ator, tá de bom. ator aí. Mas acho que o Leonardo foi, tipo, cara, a melhor atuação da carreira dele, assim. E o cara é bom pra caramba, mas essa foi Ah, de muito longe, excelente, cara. é. É, exato. E o Eu cara se acho assim. revelou, assim. Ele usa todos os artifícios de atuação, desde o humor Exato, exatamente. físico, É, então. drama. E sem falar, tipo, aquela montagem, tipo, eu curti muito aquela montagem quando eles vão pro. Não é montagem, é aquela. É, acho que é montagem, sei lá. Que quando eles estão no banco. Ah, vou jogar spoiler aqui, mas eu tenho que contar, porque é muito boa essa cena. Que eles estão no. Atenção, spoilers. Que o Leonardo DiCaprio tá lá na Suíça, falando com. Com o banqueiro? É, com o banqueiro, Isso. esqueci o nome dele lá, o Jean francês. Dujardin. É o Jean Dujardin, que ele tá. Que eles estão conversando lá, daí tipo, cada um parece que ele tá falando, assim, sabe o que quer dizer, né? Ele fala assim, É, na pega esse verdade, o que eu dinheiro e entendo compra. é tipo, na verdade, é o próprio o Jordan imaginando que o cara tá falando pra ele, pensando, tá É. ligado? Isso é muito legal, cara. Até a cena da tia Nossa, da mulher também. dele, Hilário. que ele fica pensando, ela deve estar a fim de mim, né? Vou fazer alguma coisa, daí ele beija e fica aquele constrangimento, sabe? É muito foda, Sim. sabe? É uma construção puta que pariu. E as cenas, assim, lembrou muito. Algumas cenas, assim, tipo, dessa edição meio rápida, lembrou o final dos Bons Companheiros, que o Ray Liotta sabe, tá bem loucão, tipo, ele tem que deixar o irmão dele no lugar, pegar as armas, colocar Sim. droga, ele fica cheirando, Exato. sabe? É Não, o como o filme Pablo. lembra muito os bons companheiros. Lembra. Como o Pablo Vilaça falou, o Lobo de Wall Street seria tipo uma extensão de 3 horas daquela parte do Goodfellas, que é a parte que ele tá paranoico, né? Praticamente daquele jeito. Realmente, eu imaginei, até um pouco além disso. Saca o segmento do dia em que ele é preso, então. Sei. O Pablo Sim. Filatos falou que é o Lobo de Wall Street lembra, seria como se fosse uma extensão daquilo em 3 horas. Mas é Sim. claro, muito bem construído, né? Mas o Isso é Pablo com. Vilas falou um negócio tão nada a ver na crítica dele, cara. Qual? Ele falou que o Esse aí? Trapaça é um filme tão mais scorsesiano do que o próprio Lobo de Wall Street, cara. Nossa, que Cara, aonde raiva. que o Lobo de Wall Street Putz. não é tão Scorsese, cara? Me fala aonde, velho. Ah, Sério. E onde que acho que. Trapaça é mais Scorsese, cara? Sério. Ah, não Ai, tem, cara. Desculpa, assim, não A é, única cara. cena que é Scorsese é Desculpa, aquela viu, cena Victor, que. mas não é. O É o. que eu fiz? O O que que? tá do vídeo? Tô quieto, cara. Eu ia falar Conversas que você externas. nasceu, mano. Conversas Seu problema. externas. Eu já disse que a minha opinião sobre esse filme é errada. Eu prefiro assisti-lo mais uma vez. Te admiro por reconhecer isso. Vou fazer uma estátua agora. Eu vou fazer uma estátua no banheiro daqui a pouco. Céu, velho. Realmente desnecessário, né? Desnecessário. Só Total, um pouco, bastante. não muito. É, então acho que é isso aí, cara. Alguém mais algo completar? Tá, por favor, quem é o. Vamos lá, Hã? Cadu, João, Vitor, quem tá torcendo o melhor filme? Quem vocês querem que Ah, ganhe o tá. melhor filme? Eu quero o Lobo. João. Gostaria que fosse. Eu acho que o Lobo merece, na verdade. É, eu acho que pelo conjunto da obra, acho que o Lobo de Wall Street. Vitor. Her. Torço por Her. Torço fielmente por Her. Putz, é duro, E né? você? Acho que eu vou ficar o Lobo, né? Assim, ela é Ah. muito boa, mas assim, se não tivesse o Lobo, eu escolheria ela, mas é o Lobo. Três caras sabem o que estão falando. E um que. Não. Que tá Rango Zoeira, na cara, vida. pelo amor de Deus, zoeira. Mas enfim, é isso, né? É É isso isso. aí. Então a gente já fez a nossa votação. E agora a gente Tomara vai que. falar do Oscar de melhor maquiagem. O que que vocês estão achando? Adorável. Melhor Vamos. Figurino. vestido, melhor figurino. A Nossa. gente tem que Nossa. comentar também as tendências, né, pro tapete vermelho, que é fundamental. Ah, e a melhor animação? Eu não vou dizer porque eu ainda vou assistir Vidas ao Vento no cinema. Então, Porra. até lá, eu vou fazer Aí sim.
como fala? Uma crítica mais sobre essa Elaborada. categoria melhor elaborada no próximo podcast, quando tiver Sim. chance. Melhor Mas, assim, animação. de melhor animação, o que eu mais gostei foi Celestine. Porque, Eu galera, é assisti isso daí. fofo. Ele é bem elaborado. E ele fala do preconceito de forma bem direta, mesmo sendo um filme para criança. E qual que você tá falando? Ernest e Celestine. Ernest e Celestine. É um filme Eu não francês. assisti, É um não. filme Não assisti. francês. Procura, muito É. bom. Já tem Vou boa procurar, qualidade. sim. Mas eu queria que uma história de amor e fúria tivesse entrado. Achei sacanagem. Não, não tô zoando, não, velho. Tô falando sério. Não, eu sei que você Não, velho, falando participou tudo. sério, cara. Ó, não, não é por isso, cara. Você acha que é Não, por claro isso? que eu sei. Claro que eu sei que não é por isso, mas eu realmente te Tipo, meu entendo. malvado favorito 2, tá ligado? Ah, não, Não, é mas dá foi licença, velho. é verdade. Os Croods eu concordo. Os Croods eu gostei pra caramba, velho. Tá, agora você me convenceu, porque eu tava com o pé atrás. Assisti esse filme. Nossa, os Croods eu achei excelente, cara. Excelente. E E tem o o filme. visual. E o visual do filme é lindo, cara. Inclusive o diretor de fotografia é o Roger Dickens também. Os Croods? Sim, o diretor de fotografia dos Croods é o Roger Dickens. Caraca! Sim, é Não sabia animal, que tinha cara. diretor de fotografia pra animação. Então, isso é uma coisa que eu queria falar, né? Que tipo, tem gente que acha que não rola essas coisas, tá ligado? Mas, cara, animação é exatamente o mesmo processo de longa-metragem, live action. Tem diretor de Entendi. arte, tem diretor de fotografia, a mesma coisa, cara. Só Cara, muda o mas jeito que faz, tá ligado? Mas é exatamente o mesmo processo de criação, assim. entendi. Por isso Não, que maneiro isso. muita gente Esnoba a acha animação. que. Sim, mas tipo, muita gente acha que a animação deveria concorrer também a melhor filme, entendeu? Porque é o Não, mesmo isso é processo, verdade. cara. Só a técnica que muda, assim, sabe? Aí tem o Frozen, que eu assisti. Ah, é bacana. É Ah, um ano eu depois. baixei. Opa, não, Opa. opa, é, vou liberaram pra assistir você. Liberaram pra mim. Liberaram. Propriedade da Disney. Ah, um que dá pra gente falar rapidão, pra não se estender muito, mas é o de filme estrangeiro, né? Sim, Eu eu sei que assisti você. o É, eu só vi dois, só. Eu Os vi três que o. assisti são bons. É, Tem eu A vi Caça, o Caça, que é tenho excelente. A Crânio de Beleza, que é, putz, lindo Nossa, demais. tem Lindo pra caralho. o Alabama Alabama Monroe Monroe. também, que tá muito, é muito bom. É muito bom. Preciso ver. E tem Esse aí eu o. preciso ver. E a primeira indicação da Palestina, né? Que é o mar. E a imagem que falta da Camboja. Que é um documentário, aliás. A imagem que falta. Não é um filme de ficção. Nossa, sério? É Ué. um documentário, só que ele não é. Ele tem uma outra estética, saca? Mas é interessante a proposta do filme, porque ele não filma, ele recria tudo o que aconteceu lá atrás, na Camboja, comunista. Nem sei se é comunismo, mas na Camboja, em bonequinhos. Ele recria o boneco. Caramba! É Nossa, muito cara, que é foda! interessante. Eu queria ver esse filme, mas não vai dar tempo. Entendi. Eu queria ver muito esse filme. Aliás, esse documentário também tem o Ato de Matar, que é um puta filme também. E Age Estômago. Eu vou E aquele Squid lá? ver. Square. Square, eu assisti Square, também. Square. Muito bom também. É, eu preciso ver esse aí. Falou bem também. Mas Ou então, vocês de. viram o Broken Ciclo, Breaking Down? Alguma coisa assim? É, Eu o vi. É, Alabama eles viram, Monroe. Alabama Monroe. Alabama Monroe. Eu vi, é muito Nossa. bom. Eu vi. Eu É, gostei demais. falaram bem mesmo. Mas o. É, dos que eu vi É. assim, cara, eu realmente não sei qual eu prefiro. Entre a caça e a grande beleza, assim. Não É sei. difícil. Acho Grande bem beleza. difícil mesmo. É, não Eu sei, fico entre cara. os dois também. Nossa, é muito. Assim, se eu ver o início do Grande Beleza agora, eu acho que eu vou querer o Grande Beleza, tá ligado? Não, Porque acho que é uma das introduções mais hipnotizantes que eu já vi na vida. sensacional. Não, é É muito. absurdo, cara. Aquilo é É, absurdo, cara. na boa, grande Assim, beleza. É um é, filme. estética. Esteticamente ele é. Merece só pela estética, cara. Só pela estética o filme já merece, já. Porque Sim. é outro nível, cara. É outro E a nível. caça é Dogma 95, né? Tipo, e é bem É. muito bom também. Não, a caça é muito bom, cara. É um filme poderoso, assim. Que também merece. É incrível que ele começa de um jeito tão despretensioso até e tipo termina de uma forma que você, mesmo com tudo que acontece, você, no final pega assim. Ah, É é. Não, é. interessante. Soco no E peito. isso volta o que eu falei no começo de se trocar em vestiário.
What? Ah, agora entendi onde você quer chegar. Tem toda uma linha de raciocínio, entendeu, Catu? É, então, você viu? Ele tava só esperando, só. Ele tava de tocaia. Aqui é o Memento lá, aquele filme lá do Nolan, sabe? Sei. Ah, sim. Vai Então, é tudo tudo pra trás. de trás pra frente, né? Entendi. Então, eu ia falar de melhor maquiagem. Ô, eu quero falar de melhor maquiagem, cara. Por que que vocês deram risada Fala, quando eu melhor falei? maquiagem. Ah, vamos então, né? Vamos estender o programa até 4 horas da manhã, né? Pra quê, cara? É o clube de compra Dallas, o É. Sem Vergonha e o Cavaleiro Solitário. Putz, é meio esquisito, não dá pra escolher. É, então, eu também Tá acho meio estranho, cara. esquisito. Ah, mas Melhor vamos. maquiagem e Assim, cabelo. vai ganhar o Cavaleiro Solitário, vocês podem ter Eu certeza. espero que Por não. quê? Ah, tem que ganhar o Por que Sem não? Vergonha, cara. Tem que ganhar o Sem Vergonha. Por que não? Você vergonha. Ah, não Quer que. sei. É porque é um trabalho muito. Que a gente já viu em outras coisas. Tanto em Então, mas tapeçaria. é o que eles gostam. É o que a academia É, gosta, então. assim. Pra figurina e maquiagem é sempre coisa de época, assim. Quando você É, então. É, tem que aquela coisa bem produzir. extravagante. Até figurino. É. Aposto que o figurino vai levar a Mulher Invisível, que é um filme do. Que dá pra ver que é um filme de época, lá da Inglaterra, sei lá. Ou Aquela talvez. saia pra lá. É, mas esse ano tá meio Aliás, qual é o complicado, figurino? porque tem o Grande Gatsby também e o 12 anos de escravidão, É né? verdade, E o o Grande Grande Gatsby. Mestre. O Grande Mestre eles não vão dar. Não, não vai Não mesmo. É dá. só tá fazendo presença. O Igual melhor cidade trilha grande. sonora é só trilha sonora original, né? Não É só é. original. Não Ah, tem. Tipo, Tarantino não é. É, concorreria nem sim. É, ferrado. porque, tipo, eu vi aqui, tava sem o Lobo de Wall Street, eu falei, mas como assim? O Inside in Ah, English, é mas. que. É que O o Inside in English é Lobo uma compilação de músicas, mas. de Wall Street é. Vamos falar Mas sobre o também. melhor design de produção agora. Melhor Grande certo. Gatsby leva. O Grande Gatsby já tá óbvio que leva. É. É o Grande Gatsby. E de roteiro adaptado e original, quem vocês acham que levam? Que é uma coisa relevante também. O Roteiro adaptado. adaptado. Quem vai levar Adaptado 12 ganha. anos? É, Eu também acho. Eu acho. adaptado, ó. Quem tá concorrendo? O Antes da 12 anos, meia-noite? no mundo perfeito, o Lobo de Wall Street. Ué, o Lobo de Wall Não, mas Street é adaptado. o Lobo de Desculpa Wall Street é um filme adaptado. a minha falta de conhecimento, mas ele é adaptado da onde, o Lobo de Wall Do Street? livro Do que livro. o Jordan Belfort escreveu. Ah, sim, verdade, verdade. Na verdade, ele escreveu dois livros. Um sobre Sim. a vida dele da zoeira. E o outro quando o período de que ele foi caçado. E o Lobo de Certo. Wall Street é a adaptação desse livro aí. Ou Ah, seja, é verdade. o Jordan Belfort tá ganhando dinheiro com esse filme, cara. Tá Mas muito, tá cara. Claro fã, que tá. tanto faz. Mas então, tem. Ah, Richard Linklater, Judy Delp e Ethan Hawke por Antes da Meia-Noite, que é da trilogia, né? Tem o Capitão Phillips, Filomena, que não sei porquê. Não, beleza. 12 anos de escravidão e O Lobo de Wall Street. É, acho que é É. 12 anos mesmo. 12 anos leva. O roteiro original. É uma. É, o roteiro É. original eu acho que o Blue Jasmine leva, né? Eu acho que o Spike Jonze leva. Eu também eu vou. Não só por estar torcendo, mas eu voto Spike Jonze. Spike Jones, tá. Eu também. É, de todos aqui. É, tem Nebraska também, é um páreo duro. E o Dallas Buyers Club. Clube de compras de Eu acho Dallas, que. eu acho que não, nem eu acho que ele perde a força por ele ser baseado em fatos reais, né? Aí talvez assim pode ser que pese um pouco pro lado dele. É. Nossa, e o Nebraska, o diretor é iniciante, cara. Não, Iniciantezinho. Não, roteirista É iniciante. o roteirista iniciante. É Mas iniciante, cara. Mas o eu acho Her que foi ele escrito sozinho, cara. O Her foi escrito por um homem só. ganhou. Ué, Apenas um o homem. Nebraska Não, também, sim. cara. Nebraska Nebraska foi. O também, Blue nada a ver. Jasmine também foi. Hein. E Trapaço foi por dois. Foi. Só pra constar. Foi por Não, o dois. lance do roteiro não é o problema de trapaça. Não. É um É. pouquinho. É É um um pouco, pouco. mas também não é Talvez só isso. não só isso. Mas o. Ah, cara, não sei. Acho que o Blue Jasmine e o. Ah, sei lá, eu tô E torcendo o pelo Ela? Nebraska aí, dessa aí. Ixi, Dos que eu vi. eu não vou ditar favorito porque tá complicado. Aqui, ó, melhor canção original. Ah, aliás, melhor canção original tem uma. É engraçado porque tem um filme chamado Alone Yet Not Alone que foi expulso, assim, foi tirado da. Ah, é verdade. Ele É esse conseguiu ser daí. indicado, mas conseguiu ser expulso. Por que ele foi expulso? Eu não lembro, acho que ele tava fazendo igual a que a Melissa. Qual é o nome?
Melissa Liu fez, Isso. que foi fazer propaganda sem consentimento, não sei, esses bagulho aí. Aí tiraram. Só que isso aí não deram, não tiveram dó, tiraram. Aí tem o filme, a música Ordinary Love, que é do U2, parece, né? Do Mandela. É, foi o que Mandela é. ganhou o Globo de Ouro, né? Jesus. Let It Isso. Go, que eu não, já tô enjoado de ouvir. Que é do Frozen. Do Frozen. Tem o The Moon Song, que é lindo, né? Putz. É, muito bonita essa música. E meu malvado favorito 2. Dois, ah? É, Happy. o meu. Tá. É, do Pharrell. É. Ok. Esse daí que por causa que teve o clipe de um dia inteiro, de 24 horas do Pharrell, Ah, que lançou. nossa, Jesus Cristo, nossa, cara. isso que Não, é a cantoria. música é muito boa, a música é muito Ah, boa. é. O... Não. Excelente. Não, você já ouviu? O rap é muito engraçado. Ouvi 24 horas da música. Não, nossa, que. Nossa. Não, só Ouvi falando sim. sobre a música. Um trecho da música muito boa, não o clipe, porque o clipe é a Cara, música repetida 24 horas por dia. depois que o Pharrell começou a usar aqueles chapéus Zé Comeia, cara, eu não quero mais esse cara, saber mais esse cara, velho. Eu vi uma notícia que ele vai leiloar o chapéu agora. Nossa, Jesus Cristo. Viu? Uma coisa que a gente tá falando de Oscar, eu acho interessante colocar aqui. É, o que que vocês acham quando os caras dão um prêmio de melhor filme para um filme e o prêmio de diretor para outro filme? É a mesma coisa quando dão uma palma de ouro para um filme e dão um grande prêmio de júri para outro. É a mesma coisa. É que nem lá o ano passado foi As Orcas Mais Quentes, a palma de ouro, e o prêmio do júri foi para os Coen. Então, eu acho que é a mesma coisa. É o mesmo jeito. Assim, de premiar Melhor os filme para dois. um, melhor direção para outro e o É. melhor roteiro para um outro filme. É, e por aí vai. Não, melhor não, melhor roteiro eu vejo tem todo sentido para mim, porque Não, sim, o roteiro ele ainda não foi dividido e tal. você pode avaliar, é, exatamente, você pode avaliar ele só como roteiro. Sim. Agora, cara, se o cara ganha melhor filme, é porque o cara foi teve excelência em todos os aspectos do filme, né? É. Ele soube controlar tudo. E como que esse cara não ganha de melhor diretor também, entendeu? Mas então, é aquela coisa, porque tem. Ah, não, o Asghar Farhadi. Não, Asghar Farhadi não, Abdel Latif Kechiche, que é do As Orcas Mais Quentes, não levou o melhor diretor em Cannes. Não sei quem levou, não lembro. Mas em nenhum Coen. Então ficou aquela coisa, tipo, É, é que ainda mais do que a palma de. eles querem pensar como um prêmio separado. Eles querem, É, tipo, que não, é a mesma lógico. coisa do ano passado, né? Que ganhou. Quem ganhou o melhor diretor no passado? Foi o Foi Ang o Lee, Ang Lee. que Foi o foi Ang nosso Lee, esquisito, pelo foi Pi, nosso né? esquisito. Tipo, foi uma premiação, foi tipo, sei lá, ninguém deu para entender aquele negócio, mas para melhor diretor, melhor filme, a gente tem o que dá para Argo, né? É meio que uma coisa Sim. manjada, né? Tem que dar. É a mesma coisa que, tipo, até eu tava ouvindo o podcast do Cinema em Cena, que é uma coisa assim que todo mundo já sabe quem vai ganhar. Porque é igual, por exemplo, no Oscar de 2007, né? Que foi o Coppola, o Spielberg e o George Lucas entregar o prêmio para o Martin Scorsese. Tava na cara, né, que ele ia ganhar o prêmio, né? Tá, Então, nossa. é uma coisa muito manjada, sabe? Tipo, é igual quando alguém falta e coloca uma mensagem, sabe? Tipo, o Sim. cara vai lá dar uma mensagem. É uma coisa muito manjada. Todo mundo já sabe que vai ganhar. É só uma surpresa pra gente mesmo, né? Mas lá dentro todo mundo já sabe, até, sei lá, os próprios atores, não sei o quê, né? Mas eu acho assim que eu acho que é mais ou menos isso pra isso mesmo. Eu acho uma puta de uma besteira, porque se o filme é melhor, o diretor tem que ser o melhor. Lógico. Consequentemente, o roteiro É. tem que ser melhor também. E, tipo, sei lá, se ganha alguma Então, coisa, outras coisas também tem que aí ser eu já não dada, né? acho. Aí o roteiro já. Não, roteiro não, mas. Não, Direção eu e acho. filme, sim. Enfim, Não, mas a e. academia ela julga o roteiro lendo o roteiro ou assistindo o filme? Porque Acho que normalmente assistindo o filme. nessas Mas é meio premiações estranho. eles veem o filme para julgar o roteiro, então. Então, cara, mas tem filme que o roteiro às vezes não é tão bom, mas o diretor faz o filme maravilhoso, mesmo com o É, roteiro não, não tão bom, entendeu? seria Mano, como esse gravidade, seria como gravidade, por exemplo. O roteiro não é é lá essas coisas, tipo, exatamente. totalmente intrincado e Sim, mas é é que nem a. condensado. É, mas nesse caso, por exemplo, tanto de roteiro adaptado quanto original, o único filme que não tá, vamos dizer, concorrendo em nenhuma categoria, tipo, que não passou nada, eu Depois da Meia-Noite, né? Porque só tem uma premiação. Então, vamos dizer, como eles vão ter uma pauta, né? Lendo o roteiro, eu acho.
Porque tanto, por exemplo, Blue Jasmine, que não está concorrendo como melhor filme, mas está concorrendo entre melhor ator, melhor atriz, melhor atriz coadjuvante, né? Então eles tiveram que assistir, mas é diferente lá do Antes da Meia-Noite, qual foi o critério, né? O que o Victor falou. Exato. Critério, né? Para eles estarem julgando, né? Então, e tem uma outra coisa que eu estava olhando aqui, analisando melhores efeitos visuais. Eu vou começar de baixo pra cima. Além da Escuridão, Star Trek, tá? Cavaleiro Solitário, beleza. Homem de Ferro 3, E o Hobbit, é óbvio, tinha que estar. E Gravidade. E é tão estranho, porque você só percebe que o restante dos quatro só serve pra coadjuvante, porque você sabe que Gravidade vai levar. É. Sim. Vai levar também a melhor de som também, Gravidade. É, também. É. Não, mas se bem que eu achei o visual, o efeito visual do Star Trek muito bom. Achei também. E a melhoria do, sei lá, pelo menos tipo assim que eu percebi, entre o primeiro Hobbit e o segundo, melhorou muito o efeito visual. Muito, verdade. Melhorou pra caramba. Muito mesmo. É, melhorou, mas tem umas coisas meio que você fala, putz, cara, deram uma vacilada aí. Deu pra cortar bastante, né? Mas o do dragão, do Smaug... Não, putz, perfeito. A captura de movimento com o Benedict foi muito bom, cara. Principalmente na parte final. Foi sensacional. Mas é como você falou, cara. É uma coisa que pode ser destacada. Eu acho que o Gravidade... É, o Gravidade de efeito visual é Gravidade mesmo. Não tem como negar. Não tem. E, cadê? Melhor de... Peraí, melhor design de produção e melhor direção de arte, é isso? Separados? Oi? É, design de produção é outra parada, né? Ah, que tá os mesmos filmes indicados, então eu já fiquei confuso. É o mesmo indicado de direção de arte, é o design de produção. Uhum. Ah, mas enfim, né? Qual você acha que vai levar a direção de arte? Nossa, eu ia odiar tanto se acontecesse isso. Mas enfim. Fala. Cara, eu quero que esse Oscar seja a maior zoeira, velho. Eu quero que todo mundo que ganhe... Seja, tipo, exatamente quem eu não tô querendo que ganhe, tá ligado? Porque pelo menos eu vou ter alguma surpresa, assim, alguma coisa legal vai acontecer, sabe? E pelo menos eu vou ficar, pelo menos eu vou sentir alguma coisa, tá ligado? Porque eu não sinto nada vendo o Oscar. Então eu espero que seja horrível, que todo mundo que eu odeie ganhe esse Oscar. Porque pelo menos eu vou ficar nervoso, cara. Pelo menos alguma coisa vai acontecer, melhor filme, tá, Trapaça, melhor diretor, David Russo, melhor ator... Não, melhor ator não tem como sair ruim. É, melhor ator não tem como. Melhor atriz, Meryl Streep. Melhor ator coadjuvante, Bradley Cooper. Melhor atriz coadjuvante, Jennifer Lawrence. Melhor roteiro adaptado, Philomena. Não, Julia Roberts, atriz coadjuvante. Julia Roberts? É. Vixe, tá feio, hein? Julia Roberts. Melhor roteiro original, Trapaça. Ou seja, no seu pior Oscar da sua, que você supõe, Cadu, o pior Oscar seria tipo Trapaça levando tudo. Não, é isso porque eu não acho filme ruim, entendeu? Isso que eu imaginava, que eu ia desligar logo. É, então vai ser sem graça esse Oscar, cara. Porque tem muito filme bom, cara. Mas é bom ver tanto filme bom indicado. Mesmo que alguns tenham sido... Pra compensar o Lincoln. O quê? O que você tem com o Lincoln? Você gosta desse filme? É sério? É, pra compensar o Lincoln, né? Tem que ter um Oscar pra compensar, com um compensar, pra compensar o Lincoln. Não só o Lincoln, né, cara? E os Miseráveis, então. Jesus Cristo, velho. Jesus não, mas assim, Miseráveis é só um filme que não fez diferença na minha vida, sabe? Eu não achei ele nem bom nem ruim. Ele não fez diferença nenhuma na minha vida. Jesus Cristo. Foi tipo só, pô, assisti, mas foda-se. Agora Lincoln foi terrível. Lincoln foi terrível, mas o Miseráveis... Eu assisti Lincoln durante um ano inteiro. Entendeu? Foi de minuto em minuto que eu assisti o Lincoln. Não, é chato. Nossa, cara. Nossa. Assim... Melhor coisa do Oscar pra mim hoje em dia é não ter o Tom Hooper concorrendo a nada. É. Só isso já me deixa feliz, só. Mas tem só dúvida. Isso. É. Porque, cara, como que pode, cara, esse cara ter ganhado o Oscar, velho? Até hoje eu não acredito, cara. Não, até hoje eu fico meio... Por que ele ganhou? Qualquer que discurso do rei levou, né, melhor filme? Não, nossa, cara, pelo amor de Deus, aonde, cara? Acho que devia ter um podcast só pra gente falar mal do Tom Hooper. A gente vai providenciar. Por favor. Mas, a gente tá se estendendo demais, né? Senão vai ficar muito longo esse podcast. Filho, você vai ter que cortar tanta coisa. A gente falou de tudo aqui, praticamente.
Só não falamos dos curtas. É, Porque curtas não dá fotografia pra a gente ver. falou? Fotografia? Não, fotografia a gente chegou a dar uma Fotografia não falou comentada, não, hein? mas não. Não. Nossa, é difícil, hein, cara. É Assim, meu difícil. favorito é o Roger Deakins, sempre, assim. E que no caso ele fez os Suspeitos. Sim. Mas o Gravidade é Animal, que é do Lubezki, que é o mesmo cara Sim. do Árvore da Vida. O Inside Llewellyn Davis é do Bruno Bonel, que é uma puta Dabonel, que é muito fotografia bom também. também. O Grande Mestre, a fotografia é a melhor coisa do filme também. Não, o filme é É. muito. O filme é O filme bom, é mas a bom? me... Ah. Sim. Ah, Mas a então vou. melhor coisa do filme é a fotografia. A fotografia. E o Nebraska é muito bonito, né, cara? Esse tipo, Ah, é, fotografia Nebraska. preto e Preto e branco branco. é Putz. difícil, cara. Porque é difícil É, ficar velho. ruim, cara. Difícil ficar ruim. E é um bom preto Não, e mas branco, é aliás. difícil ficar ruim, mas é difícil você conseguir fazer o que Nebraska fez, cara. Porque o Sim, isso é Nebraska, verdade. ele não é o padrãozinho do preto e branco, cara. Ele é um preto e branco do Nebraska, saca? Sim, é verdade. Ele é Eu bem acho, é. equilibrado. Eu achei Não, muito foda. é lindo, é muito É bonito lindo mesmo. demais. Enfim, Tá. É, esse. acho que a gente já falou bastante coisa do Oscar, né? Que vai acontecer agora dia 2, domingo, né? Com a transmissão, onde é que seja, você vai assistir. E foi muito. Foi legal participar desse podcast. A gente falou bastante coisa do Oscar, que a gente achou. Algumas informações pessoais, não sei, a maioria pessoal também, né? Então é mais isso, né? Vocês querem deixar algum recado? Acho que não, né? Tem um recado. Não. Fora não se troquem na frente de crianças. É, se troca é uma Exato. coisa Fora séria. isso. Então, eu vou estar encerrando então a transmissão. Obrigado por ficar com a gente até agora. Espero que vocês gostem. Deixem comentários na nossa página no Face. E nos ajudem aí compartilhando, né, nosso podcast para todos ouvirem nossas informações de cocô, né? Então, obrigado. Obrigado por participar, Cadu, Maurício, Vitor, eu mesmo, Opa. né? Muito obrigado. Então, até a próxima sexta-feira com mais novidades. Falou para vocês aí, obrigado.